Olá pessoal, muito boa noite a todos. Espero que estejam todos muito bem. Eu estou aqui com a minha querida amiga Desirê, tá bom? E já temos várias pessoas aqui. Nós temos várias pessoas aqui no chat, várias pessoas chegando. Quero agradecer a todos por estar aqui conosco. Ô Desirê, muito boa noite para você, seja muito bem-vindo ao canal. Boa noite. Eu Desirê, você está falando da onde, Desirê? Onde é que você mora? Qual cidade? Qual estado? Eu moro em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Como é que está aí Mossoró? Como é que está a cidade? Um abraço para as pessoas que estão em Mossoró. Me parece que tem uma amiga sua aqui também assistindo com a gente, né? Deixou uma alô aqui para você também. Pessoal, é isso aí. Já temos várias pessoas aqui. Quero mandar um abraço a todos que estão aqui conosco. Tiago Hernandes, da Inglaterra. Boa noite, meu querido. Uma pessoa qualquer lá em Paraguaçu. Alice, Camila. A Camila II aqui, ó. Aguardando. Camila, tudo bem? Natal, Mossoró, Rio Grande do Norte. Minha colega de faculdade. É isso aí. Paulo, Solange, Fátima, a Helena Souza, a esposa do meu querido amigo Wagner, Raposa de Fogo. O casal está aqui. Um grande abraço para vocês. A Miriam, o Elton. Ah, o Elton, que ele disse que a Desirê era da congregação dele, né? Já É. conhece. Manuel, um abraço a todos, mais pessoas chegando aqui, audiobook, Leandro de Souza, Cecília Ribeiro, Samuel Silva, Adriano, a voz dos que não falam, Adriano do canal, a voz dos que não falam, tá bom, pessoal? Com excelentes conteúdos, um abraço, Adriano, é um prazer estar aqui com você. Ana Brito, Luciana batalhando, Gustavinho, Ruth Lopes, um abraço, minha queridinha. Luciana Alves. Mais Tia, uma sua aqui. Ela está te mandando um beijo. beijo. Carla Lemos de Portugal, Aline Costa, Samuel, nossa, muitas pessoas aqui chegando, mais pessoas chegando. Geraldo Machado, Marco Ferreira. O Raposa de Fogo, ele disse que lá no grupo STJ Ajuda Cristã, se você participa, pessoal, lá do grupo STJ Ajuda Cristã, sempre tem informações especiais lá publicadas pelo Raposa de Fogo. Dorival Bortoloso, um abraço para você, meu querido. Marli Souza, é isso aí. Rosana, de Florianópolis. Pessoal, muito boa noite a todos. É um prazer estarmos aqui juntos novamente nessa quinta-feira, né? Hoje é quinta-feira e nesta semana nós temos várias pessoas que vão conversar com a gente, deixar um pouco da sua história, porque hoje eu vou conversar com a Desirê Alves. Ela foi testemunha de Jeová, pessoal, por praticamente 20 anos. Ela praticamente cresceu, nasceu dentro da organização, foi testemunha de Jeová durante muito tempo, né? Como eu escrevi aqui sobre ela. No texto que eu sempre deixo aqui nos vídeos do canal, nas lives, só lembrando aqui o texto que eu coloquei. Olha só. Ela é brasileira, né? Claro. Para ela, a organização das Testemunhas de Jeová era a única religião verdadeira. Entretanto, o ambiente de uma seita destrutiva é extremamente tóxico. E isso a estava afetando profundamente, como afeta a grande maioria dos jovens, né? E não era possível que no chamado povo de Jeová, lá no meio do chamado povo de Jeová, houvesse tanta hipocrisia, tantas mentiras, tanta falta de amor, julgamentos, perseguição, panelinha, tagarelice prejudicial e tantas outras violações do que é justo e do que é correto. Então, a Desirê, como muitos de nós também, começou a perceber que tinha alguma coisa muito errada no reino de Jeová. Bom,
A verdade é que ela já estava começando a despertar, não é, Desirê? Despertar do transe religioso em que ela estava. Pessoal, então é isso aí. É um grande prazer conversar com a Desirê hoje. Nós vamos conhecer ela mais, vamos saber um pouco da história dela, como foram esses tantos anos sendo testemunha de Jeová, como ela conseguiu recuperar grande parte do tempo perdido, como ela está agora. Desirê, conta para gente como foi que você passou tanto tempo como testemunha de Jeová. Foi influência familiar, influência de amigos, você tomou decisão pessoal? Conte um pouco sobre você. Então, minha família é muito religiosa. Todos a minha família são muito apegados, né? Eu tenho uma tia que é ombreira da Universal, tem uma outra que é casada com um tio, que é catequista, professora de catecismo. Minha mãe, que é da Assembleia de Deus, ela é muito devota. E o resto da família, praticamente todo, assim, muito religioso. E aí eu inicialmente fui obreira mirim da Universal, muito novinha, e eu cuidava das crianças, né, na igreja. E aí eu comecei a me assustar, porque falava muito palavras pesadas, né, de diabo, falava muito em diabo. Então eu, muito pequena, não suportei. E aí eu fui para a igreja católica. Aí fiz o catecismo e tudo. Isso eu morando na casa da minha mãe e ora morando na casa da minha avó. Mas sempre minha mãe, minha tia, minha avó sempre me ensinava muito da Bíblia, passava filmes, então eu sempre fui muito assim religiosa, sempre muito devota. Até que minha mãe começou a estudar a Bíblia. Eu era muito pequena e minha mãe estudava a Bíblia com a Testemunha de Jeová, ela também recebia visita de Mórmon, de várias religiões, né? E aí eu morando na casa da minha avó e indo para a Igreja Católica. Um dia, né, eu visitei a casa da minha mãe. E a instrutora dela estava lá. E aí falou assim, né? Minha mãe falou para a instrutora dela: eu não quero mais estudar a Bíblia. Ela já vinha enrolando a irmã, né? Aí nesse dia que eu cheguei lá, que eu estava lá presente, dia de domingo, ela disse que não queria mais estudar. E aí ela passou para mim, olhou para mim e disse assim: você quer reestudar a Bíblia? Eu com 12 anos. Eu quero sim, com certeza. Amaria estudar a Bíblia. E aí comecei a estudar a Bíblia. E ao mesmo tempo, minha mãe foi para a Assembleia de Deus, né? E aí eu me fortalecendo, meu estudar Bíblia, indo para reunião, Assembleia, Congresso, tudo, e minha mãe se fortalecendo lá na Assembleia de Deus, né? Mas a minha mãe não interferia muito, não gostava, mas também ela não interferia muito. Ela deixava, só que ela, quando vinha da igreja, ela me alertava: olha, é uma seita, 10 motivos para não ser testemunha de Jeová, e eu não ouvi, eu pensei que ela era opositora e tudo, né? Mas ela sempre soube, né? Eu que não escutei. Eu estava em processo de lavagem cerebral, né? No estudo bíblico. E aí eu fiquei assim, muito feliz de poder estudar a Bíblia, aprender aquelas coisas, porque eles chegam, né, com a mensagem positiva de paraíso, resolver problemas, Deus é amor, né? E aí isso foi me encantando. Eu fui para a reunião, achei também as pessoas muito educadas, eu admirava, e comecei a frequentar, comecei a pregar, de repente eu já estava lá dentro, e minha família toda contra. Mas mesmo assim eu insisti, insisti, não perdi a reunião, não perdi estudo bíblico, eu ficava esperando 4 horas da tarde, e minha instrutora chegava de 9 horas da noite, eu ficava esperando, de 4 às 9 ela chegava, na cadeira, lá com o livro na mão e a Bíblia. E aí chegou o tempo do batismo, né? Eu não queria me batizar logo, porque eu achava uma decisão muito importante, né? Mas ela ficava me dizendo, minha instrutora: ah, porque o fim está próximo, Armagedom está próximo, estava tendo terremotos, guerras, essas coisas. Olha, está tudo acontecendo, o fim vai chegar. E quem não tomar posição, se batizar, não vai ser salvo. Então, eles ensinavam assim, que só seria salvo se batizasse nas testemunhas de Jeová. E aí, eu, assustada com isso, fui lá, no desespero, me batizei. Mas eu ainda tinha muita dúvida sobre a questão do sangue. Isso eu, com 14 anos, me batizei em 2004, 5 de dezembro de 2004, né? Deixa eu ver mais. Sim, e aí, como a minha família era opositora, eles começaram muito a ficar em cima de mim, a me pressionar, a me perseguir.
E foi muito difícil, né? Minha família, a minha mãe, né, ela tinha um pouco de influência espírita, porque ela sofria ataques, né, devido magia que faziam para ela, né? E assim, eu pensava assim, ah, ela tá na Assembleia de Deus, religião falsa, por isso que ela não se liberta na minha cabeça, né? E eu tô na religião verdadeira, por isso que não acontece nada comigo. Eu pensava assim. Só que chegou um momento, com 17 anos, eu sofrendo muita oposição e muita humilhação da família. Eu recorri aos irmãos, eu chorava diariamente, eu estava quase ficando doente já, praticamente. E eu ia na casa dos irmãos, pedir, conversar um pouquinho, me distrair, mas eu não era lembrada. Eu ia por ir, assim, chegava lá, não era muito bem recebida. Alguns, sim, uns que eram amigos meus, pouquíssimos, sim, uns dois, três, mas o resto, assim, não gostava de me receber, não gostava de ouvir alguma coisa que estava acontecendo comigo, não queriam ver lágrimas, nada disso, eles só pensavam assim, em arrumar namoro, em viagem, essas coisas, assim. Aí eu achava aquilo tudo muito estranho, porque na Bíblia, né, eles ensinavam que a gente perderia uma família carnal, sofreria oposição, mas ganharia uma família espiritual e receberia acolhimento, mas isso não aconteceu, né? Mas a minha instrutora sempre me apoiou muito, me levou para casa dela, a gente saiu, então ela foi a pessoa que realmente me apoiou, mas o restante não. Aí eu pedi a Deus para ele me tirar da casa da minha família, porque eu sofria muito e eu queria paz. Aí eu passei no vestibular com 17 anos, né? Terminei o ensino médio, passei no vestibular lá em Natal, que fica a uns 240 quilômetros daqui. E aí na UFRN, para engenharia civil, era meu sonho, né? Amava estudar. Só que eles, quando souberam que eu ia embora, eu queria ir, né? Não sabia nem como é que eu ia. Mas eu queria, e eles, quando souberam que eu tava com isso na cabeça de ir embora para fazer faculdade sozinha, eles caíram em cima, sabe? Interessante, assim, eu achei interessante porque quando eu tava com problema, precisando de ajuda, ninguém fez nada. Mas quando eu, enfim, recebi uma oportunidade de sair daquele ambiente, né, da minha família, eles ficaram contra. Minha mãe não era contra, ninguém na minha família era contra, não. Eu ia estudar essas coisas. Só que eles foram na casa da minha mãe, os anciãos, os irmãos foram na casa da minha mãe várias vezes, dizer para ela não permitir que eu fosse fazer minha faculdade em Natal, porque eu ia me afastar de Deus, eu ia me perder, eu ia ser desassociada, e assim por diante. Aí minha mãe disse, eu não vou empatar minha filha dele, não. Porque como eu era menor, né, ela poderia empatar. Eles não me convenceram, aí foram falar com ela. Aí Olha, minha. irmã Desirê, interessante, né? Você falou aí sobre o estudo superior, não é? E de fato, né? A organização das Testemunhas de Jeová, elas procuram orientar, né, os seus fiéis a evitar o ensino superior. Olha, a Desirê já estava passando muita dificuldade, queria paz, ela achava que se ela fosse estudar fora, mudasse de áreas, as coisas iriam ficar muito, muito melhores para ela, ela iria sentir-se bem, talvez fizesse novos amigos, porque a barra ali na organização, naquela congregação era pesada. Ela notou que não tinha aquele amor todo, né? E ela pensou: bom, se eu sair daqui, for viajar, for estudar fora, eu acho que ninguém vai se importar mesmo, não é? Mas olha só a surpresa da Desirê, né, Desirê? Quando você disse: vou estudar. Aí os irmãos foram atrás para tentar impedir, né? Inclusive anciãos, né, Desirê? Isso, eles têm um pensamento muito deturpado, né, sobre o ensino superior. Eles, por um lado, né, eles vão até pensar, a pessoa vai gastar muito tempo estudando, mas a pessoa também gasta muito tempo trabalhando, muito Sim. mais tempo trabalhando, porque o estudo, a faculdade é meio período, e o trabalho é o dia inteiro, e as pessoas não deixam de servir a Deus por causa do trabalho, né? Então, Muito, muito legal. assim, eu não via esse raciocínio coerente de jeito nenhum. Eles falavam, falavam, mas eu tenho o meu próprio juízo. Não era tudo que eles falavam que eu
acreditava não, né? Aí eu separei essa publicação recente, aqui de 2023, né? Que eles dizem assim: a Bíblia diz que precisamos ter bem em mente a presença do dia de Jeová. Então seria bom nos perguntar: será que o jeito que eu levo a vida mostra que entendo que estamos nos últimos dias desse sistema? Minhas decisões sobre ensino superior e trabalho mostram que a coisa mais importante na minha vida é servir a Jeová, confio que Jeová sempre vai dar o que eu e minha família precisamos, ou estou sempre preocupado com coisas materiais? Com certeza, Jeová fica muito feliz quando vê que estamos dando o nosso melhor para agradar a Ele em tudo o que fazemos, né? Então, eles acham, né, o ensino superior vai desviar a pessoa, porque vai tirar o foco, né? A pessoa vai ficar no foco de ganhar muito dinheiro. Eles pensam assim, vai crescer, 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 crescer naquele estudo e vai se desviar. Mas isso não tem nada a ver, né? Porque é a vida profissional, a nossa vida profissional, ela é paralela à vida espiritual. Uma coisa não interfere na outra, né? A pessoa. E assim, eu sempre trabalhei desde criança. Meu pai nunca me assumiu, minha mãe também não era muito ali presente. Então eu sempre trabalhei, sempre eu fui batalhadora, eu nunca fui de estar pedindo nada a ninguém. Então eu na minha mente eu pensava sempre, eu tenho que estudar, eu tenho que trabalhar, eu tenho que correr atrás de sobreviver. E aí eu sempre lembro desse texto aqui, que é o texto de Provérbios 6 ao 11. Cadê? Eu quero mandar um abraço aqui para o Alexandre, do canal Pensamento Sim. Vivo, que está aqui com a gente também. Um grande abraço, Alexandre. Muito bom estar aqui com você também. Aí o versículo 6 diz assim: vá aprender com a formiga preguiçoso, observe os seus caminhos e torne-se sábio. Embora ela não tenha comandante, chefe ou governante, prepara suas provisões no verão, recolhe seu alimento durante a colheita. Até quando você vai ficar deitado aí, preguiçoso? Quando é que se levantará do seu sono? Um pouco de sono, um pouco de cochilo, um pouco de cruzar os braços para descansar, e a sua pobreza chegará como um ladrão, e a sua carência como um homem armado. Então, assim, eu sempre fui muito diligente. Nunca, a minha mãe estava com dificuldade financeira, não tinha dinheiro para comprar, para pagar minha farda da escola, para lanchar, para nada. Eu mesmo ia atrás de trabalhar. Desde 3 anos de idade eu trabalhava. Então, assim, quem é que ia tirar da minha cabeça? Ninguém ia tirar da minha cabeça que eu precisava estudar e que eu precisava trabalhar, entendeu? E o meu objetivo de ir para Natal fazer faculdade é porque era a faculdade que eu escolhi, que eu passei no vestibular aqui também na minha cidade, mas não era o que eu queria, que era engenharia mecânica e contabilidade, não era o que eu queria. Eu queria engenharia civil. Então só tinha lá, e eu fui para lá. E outra, eu queria ir embora daqui. Né? Os anciãos disseram assim: não, você mora numa casinha, minha mãe tem um quartinho. Ela disse que deixa o quartinho para você morar lá, que é bem pertinho da casa dela. Eu disse: não adianta, que eles tiram meu juízo, meus irmãos, tira meu juízo. Eu vou enlouquecer aqui, eu não vou conseguir estudar, né? Mas eles não queriam de jeito nenhum que eu fosse embora. Aí um dia, um ancião, né, na pregação, me chamou para sair com ele e disse assim: Desirê, eu pedi para você sair comigo porque eu queria me despedir de você, já que você vai embora para Natal fazer faculdade, então, consequentemente, você vai ser desassociada. Então, ele se despediu de mim como irmã, né, naquela religião, porque eles tinham certeza que eu ia ser desassociada. Tipo, o que que tem a ver você fazer faculdade de você abandonar dele? Uma coisa não tem nada a ver com a outra, mas eles distorcem. Aí, no Olha. capítulo 20. Sim, tem outro texto para você ler. Lê para nós, então. 22, 29 diz assim: Você já viu um homem que é habilidoso no seu trabalho? Ele tomará posição diante de reis, não diante de homens comuns. Então a Bíblia incentiva a gente a não ser preguiçoso, a sermos diligentes, estudarmos, trabalharmos, termos uma profissão, e isso aí não tem nada de errado, né? Pode falar. Legal. Olha, interessante, né, que o José Tenório aqui, né? Não, foi o Jó Carlos. Um abraço para o José Tenório, deixou vários comentários aqui. Mas o Jó, ele disse o seguinte, que o pessoal da Torre de Vigia,
a liderança internacional, eles proíbem. Eles não chegam a proibir o ensino superior, mas eles fazem coisas como essa aí. Eles procuram impedir os jovens de fazerem curso superior, demonizam o ensino superior. Os anciãos foram lá, tentaram tudo que podiam para que esta jovem aí não fosse para a faculdade. Porque, segundo eles, quem vai fazer faculdade se afasta de Jeová, né? Aí Jeová fica muito triste, né, quando o jovem vai fazer faculdade, né? Nossa, já vou perder mais um escravo, né? Na verdade, é isso mesmo. O Jó disse que a Torre de Vigia paga a formação de advogados para defenderem a Torre de Vigia nos processos de acobertamento de pedófilos. Né? Eles fazem isso, eles pagam advogados, pagam a formação jurídica para membros da organização para defendê-los em casos que eu mencionei aí, né? Então, quer dizer, eles dizem aos irmãos que levem uma vida simples, que se contentem em ter uma profissão simples ou em ter uma profissão comum, né? E aí tem muitas pessoas passando dificuldade aqui, né? Eu quero mandar também um alô aqui para, deixa eu ver aqui se eu encontro aqui o comentário dele. Eu achei engraçado, né? Aqui, ó. É o Célio, ele disse: sou seu fã, manda um abraço aí para o meu irmão Paulo Sérgio, lá de Três Lagoas, Mato Grosso. Foi expulso por adultério, pornografia e bebedeira. Um abraço aí para o Paulo Sérgio. Um abraço para você também, viu, Célio? Ô, Célio, Paulo vai te pegar. Ai, meu Deus do céu. Pessoal, continue deixando os comentários de vocês aí, tá bom? Um grande abraço a todos que estão aqui chegando, estão aqui com a gente assistindo. Nós temos mais de 160 pessoas aqui, 169. Ranieri está falando de Pernambuco também, porque alguém aqui notou que a Desirê, ela tem um sotaque, né? Sotaque de nordestino. Muito legal, né? Ô, Desirê. Mas veja só, Desirê, você, mesmo assim, você foi contra tudo, foi contra todos, e disse: não, é o meu futuro que está em jogo, eu tenho um conceito totalmente diferente sobre isso, eu vou fazer a minha faculdade porque é o meu sonho. Você não desistiu, não é? Mas eles não gostaram, né? Olha só. É, eles falaram comigo e aí eu disse assim, insistiram muito. Aí eu disse assim, olha, se vocês, né, eu não sou, nunca foi disso, de ser sustentada por ninguém, né? Nunca. Então eu, mas mesmo assim eu falei assim para eles, se vocês assinarem um documento se comprometendo a me sustentar o resto da minha vida, eu poderia pensar em não lutar pela minha vida, e não estudar, e não trabalhar, e não correr atrás. Mas ninguém ia fazer isso, né? Eles não iriam fazer. Então, eles não têm o direito de se intrometer dessa forma. E outra, aí, além disso, eu vou contar, porque não quero esconder nada, minha instrutora foi na casa da minha mãe, muito preocupada, né, porque ela gosta muito de mim, mas o pensamento dela estava meio desviado. Ela disse à minha mãe que ela não deixasse eu ir para Natal fazer faculdade, eu ia morar numa residência universitária, que ela não deixasse, senão eu ia me perder, né? Eu ia me envolver com homens lá, ia me perder, ia me desviar dos caminhos de Deus. E aí minha mãe não gostou desse comentário dela, né? E aí minha mãe me contou. Um tempo desse, que ela me contou bem, bem depois. E aí minha mãe disse: eu conheço a minha filha. E ela não é desse, então não me preocupo. Minha mãe não se preocupava comigo. Minha mãe se preocupava com minha irmã, com meu irmão, mas comigo ela nem se preocupava, porque eu não dava trabalho para ela. E aí eu juntei minhas coisas. Uma irmã, que também morava na residência universitária, me encontrou num congresso e disse assim: vamos, vai dar certo. Eu nem sabia como que ia dar certo. Mas eu queria ir, porque do mesmo jeito que eu trabalhava aqui, eu ia procurar emprego lá. Mas deixar de estudar, eu não ia, não. E outra, eu queria ir embora mesmo, para onde fosse. E aí ela me levou, aí eu consegui a residência, fiquei um tempo na casa do ancião que apoiou, né, que são poucos que apoiam a faculdade, ele apoiou. E aí eu fiz minha faculdade, ganhei residência, sabe? Eu tinha alimentação, eu tinha ajuda, eu tinha tudo. A única coisa que eu precisava era pagar meus tickets de ônibus, que era o que minha mãe me mandava, R$ 100. E eu ainda disse à minha mãe: mãe,
Eu sei que você não vai me ajudar. Ela disse: Eu não vou lhe ajudar. Se você for, é por conta própria. Eu disse: Não, tudo bem, eu sei que você não vai me ajudar. Mas não me atrapalhe, não me impeça de ir. Foi isso que eu pedi à minha mãe. E aí eu fui, deu tudo certo. Me formei, meus 5 anos e meio. Me formei, depois passei no mestrado, fui bolsista, fui monitora, trabalhei em obra, fiz tudo que eu podia. Fui muito, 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 muito feliz. Muito feliz. Essa época da minha faculdade, assim. Tá na minha mente. Eu vou agora fazer meu doutorado e eu já estou muito feliz. Eu vou passar outro período maravilhoso dentro da universidade, com várias pessoas assim, de nível assim, né, intelectual da área. Então, vai ser maravilhoso. Sim, aí chegando em Natal, os anciãos da congregação, um determinado ancião, bem pobre, bem pobre. Eu contei para ele. Eu estava muito triste, né, pelo que aconteceu com a minha família, como é que a minha família me tratava, e aí ele disse assim: Você não era para ter vindo, era para você ter ficado na casa da sua mãe e não ter vindo para cá fazer faculdade para ser rica. A gente não deve buscar riquezas nesse mundo. Depois de tu contado tudo a ele, ele abriu a boca para dizer isso: Tipo assim, não, o que a gente diz não vale, a gente é a nossa vida, o que a gente passa não vale. Vale o que o outro ancião escreveu no papelzinho e mandou para ele uma carta, né? Que eu estava desobedecendo por estar em Natal fazendo faculdade. E aí eu também fui muito assim perseguida lá por estar fazendo faculdade, as pessoas me discriminavam, me encaravam assim como uma pessoa fraca espiritualmente, né? Que eu morava numa residência universitária e esse não era um ambiente que eles incentivavam. Esqueci de alguma coisa, nossa, bonito. Não? Tem um jovem aqui que ele deixou aqui uma mensagem aqui. Ele disse: Eu sou de Natal, conheço ela, Desirê Alves, minha amiga. Um abraço para Desirê. E Osmanito, um abraço para você também. Graças a Deus e ao Osmanito, estou longe da seita TJ. Eu era estudante publicador, não batizado. Quase, né? Quase que ele se batiza, né? Eu vou já falar dele aqui na live. Que Daqui a legal. pouco. Ele foi o primeiro a tentar abrir meus olhos, Osmanita. Ele disse: conversou com você, aí mandou as mensagens para mim. Olha, eu tô descobrindo isso, só que eu não acordava. Não deu, acordei. Sim, Ó, e parabéns. aí, quando eu voltei para Mossoró, para visitar Mossoró, os irmãos daqui ficavam tudo com os olhos arregalados, porque eles pensavam assim: a desassociada. Eu nem era desassociada, mas na cabeça deles eu era uma perdida desassociada, né? Porque eu fui para Natal, para faculdade. Aí eles ficavam olhando para mim com os olhos arregalados, não vinham falar comigo, ficavam assim: tipo assim, essa menina tá aqui dentro do Salão do Reino, o que que ela ainda tá fazendo na congregação? Eles ficavam, né? Olha só Deus para aguentar um negócio desse. Aí tem um texto de Mateus 19, 29, que, e 12, 46 a 50, que diz que a gente, que Jesus fala, né, que ele tem novos irmãos e mães e pais são aqueles que fazem a vontade do meu pai. Então, eu acreditava que, mesmo tendo oposição na minha família, eu ia ganhar uma família espiritual, mas eu não ganhei. Quando eu precisei de refúgio, né, quando eu precisei de apoio, quando minha mãe me expulsou de casa, minha avó também me expulsou de casa, ninguém abriu as portas para mim, entendeu? Quem ainda me abrigou foi a minha instrutora, que ela é uma pessoa assim, muito apegada a mim. Mas ansiosas, as pessoas só mesmo apareceram na hora de dizer que eu ia me afastar, porque só penso do lado negativo, né? Eu não ia ter capacidade de permanecer leal. E Tiago 1, 27, Osmanito, que eu separei aqui para ler. Que diz assim: A forma de adoração que é pura e imaculada do ponto de vista do nosso Deus e Pai é esta: cuidar dos órfãos e das viúvas nas suas dificuldades e manter-se sem mancha no mundo. Então, como uma órfã espiritual lá em Natal e aqui, eu nunca recebi esse cuidado, não. Entendeu? Pelo contrário, eu contava a história e eles distorciam, né? Pronto, aí agora eu vou falar sobre o período. Olha só, Posso falar? só te interromper um pouquinho aqui para colocar aqui a mensagem da Camila. Ela diz: Conheci a Desi, eu acho que ela te chama de Desi, né?
como TJ entre 17 e 18 anos. Uma menina muito inocente, quer dizer, ser uma pessoa sem malícia, é o que ela quer dizer, né? Porém, temente a Deus como nunca vi em nenhuma pessoa religiosa. Agradeço a Deus pelos anos que pudemos viver, conviver diariamente. Que legal, Camila. Muito bom que vocês têm essa amizade aí. Eu acho que agora, né, a amizade de vocês está mais forte do que nunca, porque já não existe mais aqueles laços da seita, né, que são tão prejudiciais às amizades. É muito É, bom. né? Eles querem que a gente se afaste das outras pessoas e não tenha amizade. Só que eu não concordo com isso. Nunca concordei, porque eu não me acho melhor que as outras pessoas. Tipo, eu estava na faculdade convivendo com várias pessoas. Elas tinham uma maneira de viver diferente uma das outras. Cada uma é diferente, cada um tem seus gostos, né? Seus princípios. Então, assim, eu tenho uma personalidade assim, bem forte, bem firme. Então, não é porque uma pessoa, vamos ali comigo fazer isso e isso. Se eu não quisesse, eu não sou obrigada a fazer. Eu estava ali para fazer uma faculdade. A pessoa faz, a vida é dela, né? Cada um tem sua escolha. Eu escolhi não namorar nesse período, nem namorar, nem casar. Por quê? Porque eu queria focar nos meus estudos. Foi uma escolha minha. Várias outras meninas, irmãs, ou sem ser irmã, namoram cedo, casam cedo, têm seus filhos. Eu não, eu quis focar nos meus estudos, no meu trabalho, porque eu precisava, né? Eu queria terminar os estudos logo, queria me formar logo. Eu não, se eu tivesse filho, quem que ia cuidar? Né? Eu não tinha moral, eu vivia só. Então, assim, é uma escolha pessoal. E meus amigos de faculdade, a gente se ajudava uns aos outros, eram com quem eu convivia. Então, eu nada assim que dizer contra eles, né? Porque eles falam lá que são inimigos de Deus, são má influência. Para mim, foram uma influência, não. Pelo contrário, eles se preocupavam comigo, de verdade. Estudávamos juntos, saíamos juntos, né? Eu ia para casa deles fazer trabalho. Então, assim, é como uma convivência num trabalho, né? E aí, o que aconteceu? Eu conheci um irmão que era presidente da Associação Jurídica lá de Natal, e ele sabia que eu estava terminando engenharia civil e me convidou para prestar serviços, né? Voluntários gratuitos para a associação, para construções de salão, projetos, tudo isso. E aí eu fui, ele precisava muito. E aí eu fui conhecer para ver se eu aceitaria que isso daria certo para mim, que eu ainda estava fazendo a faculdade, não estava perto de terminar, mas estava no meio. Beleza, fui lá, né, na reunião com os betelitas. Aí um irmão da minha congregação, filho do ancião que me perseguia, me viu lá, aí falou com o pai. Ele me viu lá, fez umas caras estranhas para mim, até fiquei assim, que a gente era bem amigo, mas ele mal falou comigo. E aí o pai dele me chamou na reunião, atenção, por que você estava nessa reunião da associação jurídica? Você não pode, tem que passar primeiro por nós que temos que aprovar sua presença na reunião. Como se Betelita estava lá, ancião que me se fosse errado, eles não me chamariam. Mas o cara, ele queria tomar conta da minha vida, tá entendendo? Aí depois que ele disse isso, então quer dizer que eu não tenho dignidade de servir voluntariamente, né, como engenheira para a associação. Beleza, nunca mais. Fui. Irmão me chama, não, quero não, precisa não. Chama outra pessoa. É, porque a pessoa vai ajudar de graça, né? Olha, pessoal, eu conversei bastante com a Desirê, né? E ela também gosta muito de pesquisar e verificar as referências das publicações. E ela até me passou aqui uma referência, onde a organização fala sobre o papel dos chefes de família e dos anciãos. Porque, não sei se vocês repararam, mas a Desirê contando a história dela, os anciãos parece que são os pais e irmãos mais velhos dela, né? Que tomam de conta da vida dela, que dá pitaco, quer tomar a autoridade dela própria, dos familiares. Isso é muito comum lá no ambiente da organização. O ambiente da seita é assim, né? Os líderes lá, eles acham que têm todo direito, né? Olha só o que que diz aqui, ó, nessa publicação que está aqui. Olha, isso aqui, pessoal, é lá do site jdiabo.org. Tá lá, entendeu? Se você procurar lá, você vai encontrar, né? Você quer ler aí para nós, Desirê? Você Deu tem a... só um zoomzinho, Deixa eu ver aqui. por favor. Ah, eu estou com dificuldade de dar um zoom aqui, mas eu vou ler aqui, tá bom?
Aqui diz assim, ó, os anciãos amam a Cristo, né? Amam a Cristo, uma ova, né, cara? Os anciãos amam Cristo e amam as ovelhas. E Jeová e Jesus confiaram a eles. Ah, Jesus, Jeová, não confiaram ovelha nenhuma, né, para esses caras, né? É, são só escravos da torre de vigia, e os anciãos são tipo policiais, são os carcereiros, né? Aí que continua, mas por se preocupar com os irmãos, um ancião pode achar que é como um pai na congregação. Ele talvez pense que, já que um pai pode criar regras para proteger a família, um ancião pode fazer o mesmo para proteger a congregação. Além disso, alguns irmãos, sem querer, incentivam o ancião a agir assim. Quando precisam tomar uma decisão, eles pedem que o ancião faça isso por eles. Mas será que a autoridade que um ancião tem sobre sua congregação é a mesma que um homem tem sobre a família? Aqui, né, nesse artigo, eles parecem querer dizer que um ancião não é bem como um pai, não tem essa autoridade. Alguns irmãos tentam fazer com que eles tomem decisões, mas na verdade, pessoal, na prática é isso mesmo que acontece, né? Aconteceu com a Desirê e aconteceu com muitos jovens, continua acontecendo aí, porque é um grupo controlador pernicioso, não é mesmo? Porque assim, eu prestei atenção que quando era para eu falar um problema, pedir conselho, pedir ajuda, apoio, eles não davam. Mas quando era para me atrapalhar, para não deixar eu crescer, para não deixar fazer coisas boas, né, o meu progresso e até para a congregação, eles não aceitavam, eles tinham inveja. Aí assim, teve, acho que de Você, Natal, acho uma que sim, engenheira, aconteceu. né? Uma engenheira, né? Porque os anciãos que tomam conta da congregação, eles não têm muitas qualificações, não é? E talvez eles ficam incomodados, né? Uma mulher que tem um nível superior que eles dificilmente vão conseguir, né? Então eles podem ficar bastante incomodados. É por isso que você falou aí sobre essa questão aí da ciumeira, né? Da inveja te prejudicando lá no seio da congregação. Eles têm bastante, né? E tipo assim, eu tinha contado a história, por que que eu estava estudando, mas ele desviava para dizer que era por ambição, a riquezas, por arrogância, por isso, por aquilo, tipo, nada a ver. Eu ficava entre ele tipo assim, constrói uma pessoa, ele não gosta da pessoa, ele tem inveja, tem raiva da pessoa, aí ele quer construir a pessoa da forma como ele quer tipo assim, difamar a imagem da pessoa, entendeu? Foi isso que eu percebi. E não parou por aí. Ele sempre ficava se metendo. Uma vez na pregação, ele pediu para sair comigo. Aí a gente passou num vizinho a da casa dele, nas Rocas, em Natal. Passei um vizinho, a casa dele era um espírita e ele estava com um espírito dentro dele, incorporado. Aí tinha um lençol assim na frente, eu estava na calçada com a porta aberta, eu bati palma lá fora. E aí esse homem estava dentro da cozinha e só tinha um lençol separando a cozinha da porta. Vi ele só a sombra. Bati palma e ele disse assim: "Oi, Desirê, bom dia, pode entrar." Aí eu: "Quem é essa pessoa que sabe meu nome?" Eu não estava entendendo, mas a voz não me era estranha. Aí me tratando super bem: "Entre." Aí eu: "Não, não, eu só queria passar a mensagem." E o ancião só olhando. Aí ele disse assim: "Eu sei que você vive desesperada. Sua vida está muito atormentada, muito desesperada." Aí eu fiquei assim, sem entender, né? Ele não quis vir, eu também não quis entrar, eu tá, fui sair, saí com aquela coisa estranha, acabei, quem é essa pessoa? Aí o ancião disse assim: "Desirê," me criticando, "Desirê, você está fazendo coisa errada, querendo me chamar a atenção. Você está falando com um demônio. Você está falando com desassociado, não pode falar com desassociado." Eu olhei assim para ele, ela sabia que aquilo era um demônio. O demônio estava certinho. O demônio estava te dando um conselho. Ô, Desirê, você está numa furada, minha filha. Sai dessa. Não, olhe, olhe, era cada coisa que eu ouvia, que eu ficava, eu mereço esse negócio desse. Eu ficava, eu tô aqui dentro para estar ouvindo, eu não tô acreditando que eu tô ouvindo isso. Aí uma vez. Não, vamos lá, depois eu conto essa outra.
falar sobre essa questão que eles criam regras, né? É, quando eles faziam visita de pastoreio para mim, diziam que era para fortalecer, encorajar, ajudar, não era, era só para criticar. Sempre era para criticar. E aí, como é que eu me sentia? Eu sempre me sentia insuficiente. Como que eu nunca tivesse agradando a Deus o suficiente. Nunca estava sendo suficiente. Eu fazia de tudo. Olha, eu deixava de estudar para a prova, vai para reunião. Faltei uma reunião, não faltava campo. Estava sempre lá. Mas eu chegava, às vezes, em casa de 10 horas. Eu não dormia de noite direito, só dormia 3 horas por noite. Mas eu sempre estava lá, na perfeita, escrava. Eu tinha vários e vários estudos bíblicos. Era uma escrava. Quando eu saía de férias, era de pioneira, trabalhando todo dia no sol quente. Aí o que acontecia quando voltava às aulas? Eu estava estafada, passando mal, não conseguia estudar para as minhas provas de direito. Então, assim, foi uma escravidão, mas na minha cabeça eu estava fazendo o que era certo, estava na religião verdadeira, estava salvando pessoas, né? Na minha mente era isso. Mas eu estava sendo escrava de uma religião para levar adeptos, mais adeptos, para serem também escravos, né? E hoje eu me arrependo, porque eu até antes de descobrir a verdade sobre eles. Eu até estava arrependida e eu até falei, eu não vou mais na pregação dizer a ninguém para ser dessa religião, porque eu não quero que os outros sofram o que eu sofri. Tá entendendo? Eu não quero isso para as pessoas, porque o que eu passei, que vários passam lá dentro, não é algo normal, não, para mim não é aceitável, não se trata as pessoas daquele jeito, né? Pronto, aí o que que acontece? Quando a gente não faz o que eles querem, eles não gostam. É quando um membro ele não aceita, não acata as orientações dos anciãos, o que vai acontecer é que ele vai ser perseguido, né? Os anciãos vão tomar nota dele ou dela, né? Vão dizer que essas pessoas elas precisam ser levadas em consideração, por exemplo, quando forem convidadas para eventos, né? Por exemplo, partes na congregação, uma pessoa dessa não vai receber jamais. Por exemplo, uma entrevista numa assembleia, no congresso distrito, porque lá, de repente, sobem lá no palco vários jovens, e aí o ancião menciona: olha, estes jovens aqui, poderiam ter feito a faculdade, mas olha só o que eles escolheram. É um exemplo para todos os jovens. Aí eles vão falar que escolheram a carreira de pioneiro, né? Regular e por aí vai. Então, quer dizer, uma menina, a Desirê, engenheira formada, uma pessoa que tinha vida própria, mas mesmo assim você estava disposta a utilizar o seu conhecimento para ajudar na congregação, como você mencionou, e você não foi aceita, você foi perseguida, você foi muito mal vista, e é sempre assim. Você é a prova viva, né, de que, como a gente fala sempre, a organização ela persegue as pessoas que fazem faculdade, que buscam a carreira secular, não é? Elas Eles fazem discriminam, né? Porque isso. eles têm na cabeça que é uma pessoa fraca, porque era para estar seguindo, não era, a faculdade é errada, é do diabo. Então, assim, vocês viram que minha colega falou, Camila, eu não estou fazendo nada de errado contra a religião. Eu sempre fazia as coisas direito. Mesmo assim, eles tinham preconceito comigo e não me apoiavam, não me ajudavam. Tinha algumas pessoas boas, sim, que me ajudavam. Mas a visão geral, né, principalmente parte dos anciãos, é, não era de um exemplo, né? Eles não é. E aí sim, aí sabe o que que os irmãos lá comentavam? Fiquei sabendo que eu estava fazendo faculdade, era perdido fazer faculdade, que eu não ia conseguir nada na vida, que eu ia ficar desempregada, porque faculdade não significa que você vai garantir um emprego. E aí eles estavam desejando que eu me desse mal. Eu fiquei assim, quando eu soube disso, eu, caramba, por que isso? Porque eu não sei mal nenhum ali, aquele povo. Eu sempre fui muito devota lá dentro, comentava todas as reuniões, era campo, ajudava quem eu podia. E aí eu escuto uma coisa dessa, eu fiquei, meu Deus. Tipo assim, em vez de eu encontrar acolhimento, eu encontrava era inveja, chute. Aí assim, Oi, irmã. eu cada vez eu fui só me decepcionando, sabe? E Me diz uma aí. coisa, me responda uma coisa. Mas e se você fosse um varão, um homem, será que a coisa mudaria de figura? Com certeza, porque existe muito machismo lá dentro, a gente, tipo assim, não é valorizada, eles incentivam a valorizar nas publicações e tudo,
Mas a única coisa que a gente faz é a participação lá de 5 minutinhos, sentado na cadeira, mas o resto é tudo eles. A gente nem. Até uma oração, se a gente for fazer, tem que cobrir a cabeça. O que o homem mandar, a gente tem que obedecer. E o que mais eu achava chocante, que eu não aceito, encanto nenhum, é que eles querem mandar na pessoa. Tipo assim, ah, você não vai fazer faculdade. Aí você quer namorar uma pessoa, digamos, né? Eles não aceitam. Se eles não for de acordo, eles atrapalham o namoro para acabar. Eles atrapalham. Porque quer que namore fulano com fulano. Não, esse fulano aqui não vai bem, não. E fala mal da pessoa para todas as pessoas que puder. Sabe? Eu acho ridículo, ridículo, porque a própria Bíblia diz que a difamação, falar, levantar falso, difamação, caluniar, é um pecado muito grave. Deus odeia esse pecado, né? E eu até vou falar sobre isso. Sim, aí eu casei, né? Fiz meu mestrado. Quando eu passei no concurso, eu disse ao meu namorado na época: eu só caso quando eu tiver passado no concurso, porque eu não aceito depender de ninguém. É de mim, nunca dependi. Eu não sou daquele tipo, ah, me dei isso, ah, fulano me deu aquilo. Eu não me sentia bem com isso, né? E aí eu disse: não, quando eu passar no concurso, aí sim eu caso. Aí ele me inscreveu em vários concursos, né? Aí eu nem ia, eu, não, ainda estou estudando, para que eu vou fazer esse concurso? Até que ele ficou lá, me insistindo, fiz o concurso, passei, primeiro lugar no concurso, que é o que eu estou trabalhando agora para professora, né? Professora Parabéns. da Universidade daqui, federal. Aí pronto, passei no concurso, poucos meses a gente casou. E aí a gente foi morar na cidade, Caraúbas, que é onde eu trabalho. A gente foi morar lá. Antes dele ir comigo, quando eu cheguei preparando a casa, que eu fui primeiro, né, arrumar a casa e tal, até que a gente casasse para morar junto. Quando eu fui primeiro, eu visitava a congregação, o ancião, mas a esposa dele me via, não sabia nada de mim. Mas só o simples fato de eu chegar sozinha no salão, eles já tinham um preconceito. Eles me olhavam com um olhar de suspeita, sabe? Ficava assim, a regalar, quem é esse tal? Como se eu fosse um perigo. Menino, eu assim, eu fui de novo. Quando eu fui de novo, foi do mesmo jeito. Eu digo, eu não vou mais ir para essa congregação nunca, me sentindo mal, sabe? Aí eu pegava uma van e vinha para a cidade que eu moro hoje, Mossoró, e assistia reunião na congregação dele. Aí passei 6 meses assistindo reunião na congregação dele, até que a gente casou e ele foi comigo. Quando ele foi morar comigo, é que a gente foi junto para a congregação. Só que os anciãos lá não aceitavam, eles não gostavam. Eles eram revoltados com o fato de eu ter feito a faculdade e de eu hoje ser concursada professora da universidade. Eles não aceitavam esse fato, né? E continuar lá dentro da religião. Então, eles ficavam me perseguindo. Quando eu comecei a trabalhar, no início eu era sempre muito assim, exigente, eu sou muito perfeccionista. Então, como professora, eu ensino uma matéria muito difícil, eu sempre gostei de coisa difícil. Eu gosto de desafio de coisa difícil. Não gosto de coisa fácil, não. Então, eu ensinava as matérias bem difíceis e o pessoal, os alunos tinham muita dificuldade, mas eu ensinava bem direitinho. Tem até um canal que eu explico minhas aulas. Os alunos não conseguiam passar na matéria com facilidade. Eu passava trabalho, ajudava, mas muito difícil eles passarem. Então, eles se juntaram contra mim, os alunos, para me botar para fora do meu trabalho. Eu sei que eles inventaram tanta coisa de mim e não conseguiram me botar para fora, mas nesse período eu peguei transtorno de ansiedade, né, pela perseguição que eu estava vivendo, ameaça o tempo todo de diretor, de coordenador, trazia documento, tudo. Aí eu fui desabafar com o ancião, era o quê? Era um ancião, pastor, abrigo contra o temporal, né? E aí eu acreditei naquilo. Eu não tinha família, eu não falava com a minha família, já fazia bem uns 10 anos que eu não falava com a minha família. E também, se falasse, também não eram pessoas de estar dando conselho. Então, eu fui procurar os ensinantes, eu pedi um conselho, o que fazer e tal. Sabe o que ele disse? Por que você não passa todo mundo, passa esses alunos, deixa eles colar para você ter paz? Aí eu, não, isso é, para mim, isso é desonestidade, eu não vou fazer isso. Que conselho, meu Deus. Ele não tinha o que dizer, né? Mas beleza, ele não gostou de eu ter. E pedi conselho para ele. Ele que inveja de mim, ele não gostava. Aí, ele, junto com o superintendente, marcaram uma visita de pastoreio para mim. Foi eu e meu marido para essa visita. Chegou lá na visita, eu disse, né, que eu estava com transtorno de ansiedade. Aí ele disse assim: por que você não sai de pioneiro em dezembro?
Aí você vai ficar boa. Desde quando ser pioneira cura transtorno de ansiedade? Mas É, beleza, eu tô assim. tem esse negócio, né? Ô, irmã, você tá com depressão? Saia de pioneira, irmã. Não é? Você tá com síndrome do pânico? Olha, faz o seguinte, passar uns estudos que eu tenho lá no bairro longe, né? Aí o outro, ah, irmã, você tá tomando remédio, tarja preta, olha, uma solução para você seria você entrar na linguagem de sinais, você pregar em linguagem de sinais, né? Ou trabalhar num território isolado. Olha, Só esse tipo, né, de comentário, de sugestão, meu é, Deus. nada a ver. Aí assim, eu, por que que eu não concordei? Porque eu, quando saía no campo, eu saía assim com a consciência pesada, porque se um morador dissesse um ai da minha religião, de Deus, o que fosse, eu já soltava os cachorros. Eu tava muito transtornada por causa de tanta pressão que eu estava sofrendo no meu trabalho. Inclusive, o meu ex-marido quebrou meu dedo, porque eu estava muito estressada, ele não aguentou, ele quebrou meu dedo. Nossa. A pressão que a gente estava vivendo, porque o que eu passava, ele sofria também, né? Ele sofria vendo eu sofrer. E aí um dia ele ficou transtornado, que ele tem um probleminha na cabeça, quebrou meu dedo. Tá aqui torto até hoje meu dedo. E aí eu ia para pregação com ele, eu só saía com ele no campo, porque eu não queria sair com ninguém, porque aquele povo era um bando fofoqueiro, só queria saber da vida da pessoa para sair criticando. Então eu só saía no campo com ele, e aí a pessoa dizia qualquer coisa, eu, olhe, você não pode falar assim da religião. Eu começava, e você é o quê? Entendeu? Eu partia para briga com o morador. Aí eu ficava, não, eu tenho que me acalmar. Eu tenho que me acalmar. Porque eu não sou assim. Eu sou muito calma, paciente demais. Então, eu tava doente, né? Então, aquilo ali para mim era errado. Eu não podia fazer aquilo, né? Não era assim que eu tava representando um Deus paciente e amoroso. E aí eu disse, não dá para sair na pregação. Eu expliquei para eles. Eles disseram que eu não podia. Aí eu tinha que sair pioneiro. Aí eu disse assim, olha, a Bíblia diz que o que a minha mão direita faz, a esquerda não precisa saber. Ajuda que eu fizer, a direita fizer, a esquerda não precisa saber. Que para Deus vale mais o que a gente faz em segredo. Porque não é para se amostrar para as pessoas, é né? Para ele. Ele só que tá vendo. Eu disse isso para os anciãos, os textos da Bíblia. Aí eu falei, não, eu prego dando testemunho informal. Dou testemunho informal, onde eu tiver, no meu trabalho, para as pessoas, como eu sempre fiz. Aí eles disseram assim: não, mas Jesus mandou trabalhar de casa em casa. Você está distorcendo a Bíblia. Você é uma apóstola. Ai, mas olha, mas loucura, né, das testemunhas de Jeová, porque Jesus nunca mandou ninguém pregar de casa em casa, e Exatamente. os apóstolos, os discípulos cristãos do primeiro século nunca pregaram de casa em casa como as testemunhas de Jeová fazem, né? Isso é invenção deles, né? Então, quem está indo contra a Bíblia, distorcendo as escrituras e fazendo tudo da maneira errada é eles mesmos, né? Nem se percebem. Exatamente. E eu não disse nada de demais, né? Eu tava doente. Então, e aí o que acontece? Eu descobri essa semana, né? Um irmão que ele tem a Bíblia em grego e ele disse que não tem escrito lá no texto de casa em casa. Tem escrito na casa dos irmãos. Eram Isso. guiados por Espírito Santo e visitavam a casa dos irmãos. Não tem casa em casa lá. É Foram porque eles que adulteraram o versículo e botaram casa em casa para poder se adaptar ao que eles pregam, que eles queriam instituir uma pregação de casa em casa. Então perfeitamente. eu descobri que isso aí foi adulterado na Bíblia deles, ou seja, o apóstata são eles. Eu estava, né, recebendo instruções de apóstatas, porque a Bíblia fala, né, Deus ele não permite que ninguém altere uma vírgula da palavra dele. Não muda o sentido do que está escrito. A palavra dele é divina, é sagrada, ninguém pode alterar. E eles fazem isso, entendeu? Então, só daí, eu, para mim, eles não valem nada. É uma religião assim que, para mim, é contra Deus, porque se muda a palavra de Deus, não pode. E quando eu pregava, eu tinha uma sensação, eu pensava, meu Deus, será que isso que eu estou pregando é realmente certo? Eu tinha essa dúvida, eu pensava, porque se for errado, eu estava pecando, eu levando mentira para as pessoas, né? E quando eu descobri que o que eu ensinava era errado, eu fiquei muito mal aqui. Todo dia eu peço perdão a Deus.
porque eu estava levando mentiras para as pessoas, e as pessoas na pregação era que me ensinavam, ó, essa Bíblia aí é errada, essa Bíblia não é a Bíblia igual às outras não, viu? E eu, não, é igual. As pessoas, olha, isso aí está errado, e eu, isso é uma seita, e eles que estavam certos, os moradores, e a errada era eu, todo o tempo. Então eu ficava aqui em casa dando risada de mim. Risada de mim, como é que eu pude ser tão enganada, né, e fazer essas coisas. E eu era tão devota, vocês viram, minha amiga dizendo, eu era muito devota, muito certinha, muito fanática, né? Para mim era ali era a religião verdadeira. Sim, aí teve outra ocasião, depois disso, eu não tirei pioneiro. Eu fui viajar, mas meu marido, a gente foi para praia para eu relaxar, para eu ver o mar, para eu me sentir bem, esquecer aqueles problemas. O médico disse: "Ó, assiste uns vídeos engraçados, ó, porque você gosta, viaja". E aí eu fiz isso no mês de dezembro de férias. Janeiro voltei. Quando eu voltei, eu fiz a petição de pioneira. Eles não quis, eles não deixaram, não aceitaram, aprovaram a minha petição. Aí eu fiquei, por que não? Eu não tinha nada de errado, fazia nada de errado, né? Nada que me pedisse. Porque simplesmente no mês de dezembro que ele mandou eu sair, eu não saí. Aí quando em janeiro eu pedi, ele não deixou mais eu ser pioneira. E eu fiquei assim, nunca mais, até hoje, eu assinei mais petição de pioneira. Caraca. Tipo, eu tenho que sair pioneira quando eles quiserem. Eles não levam em conta o que a pessoa está sentindo, o que a pessoa está passando, os limites da pessoa. Ei, a gente ser humano, a gente tem limite, né? É, Oi. exatamente. Olha, utilidade pública, né, pessoal? Esse mês de novembro, né? É mês de previsão da próstata, né? Olha o que o Raposa de Fogo colocou aqui. Novembro é mês do a próstata. Mas o que é isso? Raposa de Fogo. Não tem como. É o rei dos trocadilhos, né? Olha, tem muitos comentários aqui de pessoas, né, que estão se identificando com isso que você falou. Não são relatos isolados, né, pessoal? As mulheres sofrem muito lá dentro, né? E mais ainda, quando elas se destacam, né? Se destacam como estudantes, né? Como pessoas profissionais. Então, há sempre uma perseguição, porque lá as mulheres estão abaixo dos homens. Elas são pessoas de segunda categoria. Infelizmente, é assim, né? E tem essa questão também da perseguição dos anciãos, do ostracismo. Veja, as pessoas lá são ostracizadas, não precisa nem ser desassociado, ou ter participado de uma comissão judicativa, de ter sido repreendido. Não precisa a pessoa. Basta eles não gostarem da gente. Exato. Olha, se um ancião não gostar de você, você vai ser perseguido, né? Porque ele vai também influenciar outros. E se a esposa de um ancião não gostar de você, você vai também ser perseguido, tá bom? Nossa, eu já vi histórias terríveis, né? De irmãs que sofreram depressão severa, silenciosamente, porque começou a ser perseguido em uma congregação, foi para outra congregação. Lá, pessoas também foram influenciadas. Existem pessoas muito más nessas congregações, né? E depois lá vão nessas pessoas, né? Saindo de pioneira, auxiliar para se mostrar, indo pregar de casa em casa, falando sobre o amor a Deus, né? Nossa, é complicado mesmo, é triste mesmo. Lembrei de duas coisas bem interessantes que aconteceu também nessa conversa, com o superintendente e esse ancião. Eles disseram que eu era apóstata, né? Aí eu falei que ia fazer as coisas para Deus, não precisava fazer para as pessoas saberem, né? Essa história de relatar, de hora, essas coisas. Eu ia fazer as coisas porque eles estavam vendo que eu estava no campo, porque eles ficam ali, sabe? Monitorando, policiando a gente. Né, todo tempo a gente não tem liberdade, é como se fosse uma empresa, um emprego. Você trabalha para uma empresa e a pessoa fica ali de olho em você para ver se você está trabalhando, você está fazendo as coisas direitinho. É do mesmo jeito lá. Lá você não é livre, você não se sente livre. Porque eles estão lá não é para ajudar, é para observar se você está realmente trabalhando como escravo, se você pode fazer sempre mais, ir explorando cada vez mais. E ao mesmo tempo dizer que seu serviço não está bem feito. É sempre criticando, sempre criticando. A gente faz o melhor. Aí, se eles não gostam, tem inveja e tudo, que é bom. O que é que esse ancião falou para o superintendente? Que eu
ficava contando meus problemas para as pessoas da congregação. Por quê? Porque eu fui na casa dele pedir um conselho. Aí eles pegaram os textos bíblicos e foram mostrar para mim. Ó, não pode falar seus problemas para os irmãos da congregação. Isso é errado. Aí eu fiquei assim, Esse ancião começou a me perseguir dentro da congregação. Onde eu estava, ele ficava de fininho lá para perto de mim, para ficar escutando o que é que eu estava conversando, me policiando para saber o que é que eu estava falando. Ele não achava erro em mim, aí ele estava procurando erro em mim, né? Aí eu muito chateada com isso, eu dizia ao meu marido: eu não aguento mais essa congregação. Só que eu trabalhava lá, morava lá, e só tinha essa congregação nessa cidade, que é pequena. Eu disse: olha, a gente vai assistir a reunião noutra cidade, mas eu não assisto mais aqui, eu não suporto mais. Eu estava ficando louca já, de tanta perseguição, no trabalho e na congregação. O superintendente disse, eu disse ao superintendente, né, que eu não concordava com ele, com aquilo que ele estava dizendo, né, sobre pregar casa em casa. Aí ele disse que eu era cara de tacho, que eu, tipo assim, eu ia me frustrar no que eu estava dizendo, no que eu estava pensando. E ia ficar com cara de tacho. Aí, quando foi no discurso, na mesma semana, quando foi no discurso da visita, no último, ele fez um discurso, em vez de seguir o esboço, ele falou toda a conversa que teve comigo. Porque ele falou, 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 e não me convenceu a nada, entendeu? Ele não me convenceu. Aí ele foi lá na frente da tribuna, disse tudo que ele queria dizer. Disse que eu era cara de tacho e um monte de coisa lá. Eu me levantei no meio da reunião e fui embora, deixei meu marido lá. Como se eu tivesse indo para o banheiro, por exemplo. E não voltei mais. Eu saí, eu digo, eu não vou ficar nessa congregação, não suporto mais isso. E fui embora. Meu marido achando estranho que eu não voltava. Quando terminou a reunião, meu marido pegou o superintendente pelo braço e disse assim: por sua culpa, a minha esposa desapareceu. Agora você vai procurar ela comigo. Ele ficou desesperado, preocupado. Eu dei salto, um salto bem grande, andando lá no meio da rua, até achar um canto para eu ficar, porque quem dirigia era ele, né? Eu não dirigi. Aí eu fui a pé mesmo, caminhando, achei uma lanchonete e fiquei lá, bem longe ainda do salão. Aí ficaram rodando a cidade, ele superintendendo dentro do carro, me procurando, aí me achou. Quando ele me achou, ele parou o carro, eu olhei assim, estava o superintendente no outro banco de passageiro. Eu disse assim: olha, eu não quero esse homem dentro do meu carro, não. Eu não vou entrar nesse carro junto com esse homem aí, não. Se você quiser que eu vá para casa, que eu indo, eu não quero com esse homem aí. Aí ele, meu marido ficou calado, né? E o ancião, o superintendente, com ódio, lá dentro do carro, com ódio. Aí eu olhei assim para ele e disse: olha, eu não preciso conversar com você, eu não preciso conversar com ninguém. Se eu precisar conversar um dia com alguém, eu pago um psicólogo, tá bom? Não preciso que você me proíba de falar com as pessoas. Aí meu marido não tirou ele do carro, ele não saiu, eu entrei no carro e fomos. Mas, tipo assim, eu não sou uma pessoa falsa, eu não sou uma pessoa fingida, eu não gostava dele, eu não gostei do que ele fez comigo, e no final, eu não ia tratar ele maravilhosamente bem, fingir que ele era meu amigo, que era só por causa, né, que ele era um superintendente, de jeito nenhum. E nisso, sabe, esse homem era só me perseguindo. Por quê? Eu tinha dito que eu era engenheira civil, já estava formada, já era professora da universidade, e eu tinha dito que um irmão tinha me chamado para assinar a construção de um salão aqui da cidade que eu estou. A construção de um salão. Aí eu assinei a construção desse salão. Até disse: ó, você quer mesmo que eu assine? Porque lá em Natal não queriam que eu assinasse, não. Aí ele disse: não, pode sim, esqueça esses irmãos de Natal. A gente não é que nem eles de Natal, não. Assinei a construção do salão. E não cobrou Aí nada, esse homem não. né? Não Não cobrei nada. nada, né? Aí o superintendente, em vez de, tipo, não gostou. Ele teve ódio porque eu disse que eu era formada e que eu assinei. Ele não aceitava como mulher, né? Como uma mulher nova. Eu estava assinando a construção do Salão do Reino. Para ele, assim, não era aceitável isso. Revoltado porque eu estava dentro da congregação, tinha passado por uma faculdade, totalmente contra tudo que eles ensinam, né? Aí eles querem abafar o caso, né? Aí ele por causa disso, ficou com ódio e inveja de mim, ficava me perseguindo. Porque quando eu falei, ele mudou o tom comigo, sabe? Ele mudou, ele quis me rebaixar. Aí eu percebendo tudo, né? Mas eu nem ligava mais para esse homem. Sim, aí sobre as conversas que ele ficava
centralmente, no que eu poderia conversar, um outro ancião fez um discurso dizendo que era para as conversas que a gente tem no nosso dia a dia, tem que ser sobre a sentinela e despertar. Não é para falar sobre outras coisas. Mas olha, que conversas mais chatas seriam, né? Falar sobre assunto da sentinela despertar, meu Deus do céu. Aí Aí eu fico, eu aumenta. sou robô? É robô, né? Ai, ai. Osmani. É incrível, né? Samara botou, eles fazem a gente ter até raiva deles, são muito hipócritas, falsa bondade, falso amor. Não, eles nem fingem que amam. Comigo eles nem fingiram que amavam, não. Eles eram só dando patada, porque eles não aceitavam. Eu ficava todo tempo pensando, meu Deus, eu não sou bem-vinda aqui. Eles não me aceitam, eles não gostam de mim. Eu me sentia muito mal, porque eu queria, ali era para ser uma família, mas eram inimigos, queriam que eu me desse mal, não aceitavam que eu tinha um emprego, que eu, tipo assim, consegui, né, alguma coisa, porque eu lutei a vida toda, foi para trabalhar, não foi para mendigar na rua, né, achava ruim. Sim, acho que eu não esqueci, Olha, não, não foi isso, eu acho assim, eu sou robô, eu não sou, não tem problema nenhum falar sobre o dia a dia. é claro, Nem né? a Sentinela Despertar eu lia. Não lia. Eu tinha coisa muito mais interessante para ler. Eu tinha saco para ler a Sentinela Despertar, não. Vou nem mentir. Eu não gosto Eu mesmo fico de ler. imaginando, eu fico Sim. imaginando que, nossa, mas você teve muita paciência para suportar Muita. tanto tempo uma situação dessa com pessoas tão horríveis, pessoas tóxicas. Olha, eu estava vendo um comentário lá no grupo STJ Ajuda Cristã, no Facebook, alguém falando sobre como foi ostracizada em um jantar, em uma refeição, onde ela foi convidada e havia testemunha. Osmanito, tá só falhando. Tá sem som aí? Pessoal, o som tá saindo legal aí, pessoal? Aqui, há algum pouco tempo aqui, o meu Tá áudio tá dando um falhando pouco sua. de problema, né? Mas eu acho que está ok, né? Pessoal, se o meu áudio estiver falhando, pessoal, coloquem aí para mim, por favor. O som tá bom. Eu acho que foi a conexão da Desirê, né? Que falhou, né? Eu acabei perdendo aqui a conexão com ela, então ela. Ah, muito bom. Eu vou esperar a Desirê voltar aqui, né? Provavelmente ela vai entrar novamente. Enquanto isso, né? Vamos aqui ver alguns comentários de vocês aqui. Ah, é isso aí. Olha, pessoal, nós temos muitos comentários aqui. Tá o Raymond Vitor Friends aqui, disse que a irmã Desirê é show, né? Ela já acabou de chegar aqui novamente. Provavelmente, O Desirê, meu falhou, foi. provavelmente era a sua conexão, né, que estava com problema, né? Mas já entrou aqui, eu acho que já está melhor, né? Pois é. Olha aqui, ó, a Camila, ela disse que as TJs derrubaram a internet da casa dela aqui. Mas já ela já entrou aqui, né? A Ruth, ela disse, nossa, que show de horror que a Desirê teve É de a sua aguentar. internet? Você está conseguindo me ouvir bem, Desirê, tá? Você está conseguindo me ouvir bem? O meu áudio está Olha, o cortando. Raymond Franz está na minha live. É isso aí, né? Pelo menos ele está aqui em espírito, né? O Desirê, mas teve um momento da sua vida, não sei se você está me ouvindo, porque para mim aqui a tua imagem congelou, a tua conexão congelou, né? Eu não sei se você está conseguindo me ouvir ou acompanhar, mas se você estiver. Muito bem, ela saiu novamente. Vou mandar uma mensagem aqui para ela verificar a conexão dela. E aí, pessoal? Pessoal, muito legal, muito obrigado aí pelos comentários de vocês, tá bom? Está sendo muito legal essa live aqui com a Desirê. E vocês notam, né, que ela tem muita facilidade de falar. E isso é muito comum, né, pessoal? Pessoas que têm. Aí, ok. Então,
Algumas pessoas sofrem mais do que outras, né, na organização da Assistência Mundial de Jeová em certas congregações, porque, infelizmente, a inveja, o despeito, acaba sendo natural no grupo, porque existem, né, aquelas coisinhas, aquelas picuinhas, né? Então, é muito comum isso. E alguns sofrem mais do que outros, as mulheres sofrem bastante, é por isso que a gente menciona que lá o uso de medicamentos, tarja preta, são muito comuns, porque as pessoas sofrem muito. São um ambiente coercitivo, esse tipo de coisa é muito, muito comum. Né? Desirê, mas teve um momento, assim, eu acho que foi o auge, né? Me parece, você me contou que você se separou, não é? Isso. Você se separou do seu marido, não deu mais certo, e aí, bom, aí começou a caminhar assim na direção de você se afastar definitivamente da organização. Isso, exatamente. Eu amava muito meu marido, mas ele tinha esse probleminha que ele tinha crises de fúria, né? E aí isso era um risco para a minha vida. Aí, isso me abalou muito, assim, quando acontecia, porque foi enfraquecendo também a confiança, né, o amor, a segurança. Então, ele mesmo se sentia mal. Quando ele me machucava, ele se sentia mal e ia embora de casa. Só que eu ficava só, isolada, né, porque eu não tinha contato com minha família, nem tinha aquele apoio de irmãos, era só, vivia só eu e ele. Então, eu ficava muito dependente dele. Aí, ele voltava, eu ficava pedindo para ele voltar, ele voltava. Só que teve uma ocasião que foi quando a gente se mudou para cá, para Mossoró, quando houve essa perseguição lá dos anciãos, ou seja, que eu não suportava mais, a gente veio morar em Mossoró, que é uma cidade bem maior, aqui no Rio Grande do Norte, né? E aí ele começou a entrar em cursinhos pré-vestibular, para tentar procurar emprego, e nisso ele começou também a ser infiel. Mas, quando eu descobri, eu até que ainda perdoei ele, para ele melhorar. Só que depois disso, acho que ele continuou, sem eu saber. Até que um dia, né, ele foi piorando o comportamento comigo, ele foi ficando mais distante, não me ajudava mais, não me respeitava da mesma forma, me ignorava. Então, fui percebendo a mudança dele comigo. E aí eu estava me sentindo uma escrava, porque ele não ajudava mais. Ele não ajudava financeiramente, ele não ajudava em casa, ele só pensava nele. Então eu percebi, ele estava me explorando muito. Todo mundo era contra isso, né, no meu trabalho, entre os irmãos, todo mundo era contra isso, todo mundo via aqui a minha vizinhança. E aí chegou um dia que eu não suportei, que ele disse assim: "Você merece é peia". Quando ele falou isso, eu disse assim: "Olha, se você toca mais o dedo em mim, eu lhe dou parte eu dou parte a você na delegacia". Aí eu consegui fugir dele, ele vem para cima de mim, eu consegui fugir dele, liguei pro porteiro e disse: "Olha, se você vê eu gritando, é porque ele tá batendo em mim, então faça alguma coisa, chama a polícia, me acuda", entendeu? Eu fiquei com medo de acontecer alguma coisa comigo. Aí, por conta disso, ele foi embora de casa, né, que ele se sentiu envergonhado por pessoas estarem sabendo disso, só que o pessoal já sabia, eu não sabia, mas os vizinhos já sabiam. E aí, nisso, acabou o casamento, né? Eu resisti para não voltar mais, porque ele me tratou assim, com muita indiferença, muito desprezo, falou muito mal de mim, coisas que não eram verdade. E aí ele chegou com o ancião, um coordenador que tem aqui, que ele é bem, gosta muito dessa fofoca, né? E falou que eu tinha traído ele, quando ele que tinha me traído, né? Mas ele pegou e disse para o ancião tudo que ele estava fazendo. Eu peguei no Facebook dele, conversas dele com várias pessoas na internet, no Messenger, combinando, né, fazendo encontros com essas mulheres para ter relação. E aí ele estava saindo com várias mulheres. Só que ele já era desassociado porque ele bate em mim. Então ele tinha sido desassociado em Caraúbas. Aí eu soube disso, tirei um sprint para eu me sentir livre para encontrar outra pessoa, né, e casar. Só que aí eu acabei tendo um namorico com uma pessoa, né? E acabou acontecendo uma coisa assim, simples, mas não foi uma coisa que eu quis, eu chorei tudo. E aí a pessoa me deixou em paz. Só que ele falou lá para os anciãos de outra forma. Disse que eu ficava procurando, marcando encontro com homens e de vários locais do país só para ter relação. Ele me acusou de fazer isso, quando ele que estava fazendo.
Eu não disse isso para ninguém que ele estava fazendo, eu só falei com a mãe dele, não disse para mais ninguém. Mas ele foi lá para o senhor e todo dia me detonava porque ele soube que tinha acontecido isso comigo e ficou revoltado. Disse que eu adulterei. Aí esse ancião começou a me perseguir. Aí eles me repreenderam, fizeram a repreensão, porque dois apoiaram a repreensão e ele, o coordenador, queria desassociar. Mas como dois concordaram com a repreensão, o que queria desassociar ficou com ódio. Aí, um determinado dia, eu comecei a conhecer um irmão do Acre. Ele veio para cá e aí fomos para a reunião juntos. Chegando na reunião juntos, eles, tipo assim, na mente deles, eu estava cometendo imoralidade sexual com esse homem. Eu ainda não era divorciada, né? Essas coisas, não estava casada para estar andando com ele só indo para a reunião. Aí começaram a me perseguir, vieram aqui no meu apartamento. E um dia me chamaram para conversar. O que queria me desassociar com o um amiguinho dele. Aí eu fui pro Salão do Rei conversar com eles. Meu amigo, eu nunca fui tão humilhada na minha vida. E eu sei que isso não acontece só comigo. Aconteceu já com várias irmãs. Foi o que Não. aconteceu. Ele disse, e foi quando eu soube o que o meu ex-marido contou, né? Ele disse: olha, você está atraindo homens pela internet para ter relação sexual com eles de vários lugares do país. E aí, você é para ser desassociada, você é um perigo para a congregação. Eu vou fazer um discurso no Salão do Reino para ninguém falar com você mais, porque você é uma perigosa, você é uma pecadora e você vai ser destruída. E olhando para Não. mim com ódio, eu quero saber quantas vezes você fez sexo com esse homem. Aí eu olhei assim para ele: hã? Como assim? Quantas vezes eu fiz sexo com aquele homem? É sim, você fez, eu sei que você fez, me diga quantas vezes você fez sexo com esse homem. O outro repetindo também. Aí eu fiquei assim, me encurralaram, sabe? Isso não era nem uma comissão, eles se juntaram para me botar contra a parede. Mas assim, olha, eu não fiz sexo com esse homem, não. De onde vocês tiraram isso? Fez sim, não é possível que você não tenha feito, claro que você fez. Aí eu me levantei, disse assim: você também é pecador. Apontei o dedo na cara dele, que ele veio dizer que eu era pecadora. Apontei o dedo na cara dele e disse: você também é pecador. Mas eu fiquei muito mal. Aí eu me levantei e disse assim: olha, eu não vou ficar aqui escutando isso, certo? Eu vou embora. Não esperei nem a oração deles. Me levantei e fui embora. Fiquei muito mal, chorei. E aí esse homem começou a me perseguir. Me adicionou 11 vezes no Facebook. As 11 vezes eu bloqueei. Era assim: ele me adicionava, eu bloqueava. Ele queria ficar sabendo o que acontecia na minha vida. Queria me investigar, né? Queria ser o detetive. Aí eu doida pra dar parte dele, porque eu não estava mais suportando aquilo. Um determinado dia, passou um ano, eu recuperei meus privilégios e tudo, mas durante todo esse tempo, ele me perseguia. E tinha alguns irmãos dentro do Salão do Reino que fugiam de mim com medo de mim, como se eu fosse assim atacar os irmãos, como se eu fosse um perigo. Ele me excluiu dos grupos de WhatsApp, entendeu? E aí eu, tipo assim, me excluiu, eu fiquei muito mal. Eu conversei com minha mãe, com meu irmão, conversei com vários irmãos, desabafando que eu estava muito mal, fiquei muito mal. Mas continuei na congregação. Quando foi, em 2020, no início da pandemia, um irmão de Fortaleza quis me conhecer, dizendo que queria namorar, para casar, queria me casar. Aí eu também queria namorar e casar de novo, né? Só que eu não tinha interesse nessa pessoa. Aí ele disse: não, mas quando você me conhecer, que a gente conversar, você vai ver, você vai gostar de mim. Eu disse: não, não, eu acho que isso não vai acontecer. Não, vai, vai. Aí foi. Aí veio-se embora para minha cidade. Aí, onde é que você mora, tal? Aí eu dei lá o endereço, ele veio. E aí eu recebi ele lá fora, né? Que é um condomínio que eu moro, vocês veem aqui o prédio, né? Atrás, ó. E aí lá embaixo, no. Na portaria, eu recebi ele na calçada, em frente com a câmera, pensando assim: não, ele não vai fazer nada comigo. E aí eu entrei no carro. Esse homem começou a me agarrar e não queria soltar. Não queria soltar, não queria soltar. Na cabeça dele, tipo assim, eu não ia resistir, porque ele era irresistível, eu ia gamar nele, entendeu? Mas não era essa. Não, ele estava totalmente enganado, porque eu não vou me interessar por uma pessoa pelo jeito que ela me agarra. Não é assim que a gente interessa por uma pessoa, né? Eu me interessaria pela pessoa, pela personalidade, jeito, se eu conhecesse. Mas na cabeça dele, eu acho que era isso que se passava. E aí eu não quis nada com ele.
Não quis nada. E aí não conseguimos ter nada, assim. Ele não conseguiu, ele me agarrou, me beijou e tal, mas ele não, a gente não conseguiu fazer nada de errado, assim. O máximo que ele fez foi passar a mão assim, e eu reclamei, ele parou, pediu desculpa. E aí ele insistiu: não, namora comigo, não, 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 eu não quero, é sério. Tipo, a pessoa que não respeitou o meu limite, né? Não me soltou, não conversou. Só quis saber lhe agarrar, não conversou. Então eu não me interessei por ele. De jeito nenhum, eu já não estava interessado. Esse homem ficou revoltado, revoltado. Ele sabia o que tinha acontecido comigo, que eu tinha sido repreendida, que o meu marido tinha feito. E ele se aproveitou e disse para os anciãos, não sei. Eu sei que teve uma conversa com o ancião chegou para mim, fizeram uma chamada de vídeo e me acusaram de várias coisas, que eu fiz isso, que eu fiz aquilo, tipo, numa relação sexual, várias coisas que eu tinha feito lá. Aí eu disse: meu irmão, de onde você tirou isso? Isso não aconteceu, não. Aí eu contei o que aconteceu. Aí eles: não, tá faltando alguma coisa. Eles queriam que eu... Eu disse: meu irmão, você quer que eu invente uma coisa? Porque eu contei aqui o que aconteceu. Não, você tem que falar, tá faltando alguma coisa. Aí disseram: ó, fulano falou que você fez isso. Aí o fulano falou isso, o irmão. Ele disse isso. Por que motivo ele diria isso? Aí, beleza. Fiquei muito assim chateada e queria marcar uma comissão judicativa comigo. Fiquei muito chateada, fui conversar com um irmão. Disse assim: olha, no WhatsApp, que história é essa? Você falou que eu fiz isso. Aí ele: Desirê, eu não disse isso, não. Se eles estão inventando. Claro que eu não disse isso. Eu disse que fui eu que fui aí. Você não queria. Eu insisti, fui aí. É tanto que eu que fui encontrar você, aluguei um carro e cheguei na porta da sua casa. Não foi você que quis. Aí, pois eles estão dizendo que foi você que falou isso. Aí, não, não falei nada disso, eu não ia inventar. Aí eu Ô, printei a conversa e mandei. Desirê, nossa, os anciãos mentindo, né? Eles estavam fazendo, sabe o quê? Eles estavam jogando um verde, né? Para colher um maduro, como é costume aqui no norte a gente falar. Mas olha Exatamente. como são desonestos. Eles não acreditavam, na espécie de pessoa que você era. No caráter que você tinha. Porque ele Exatamente. já te discriminava há muito tempo, ele estava apenas procurando uma razão mínima, né, para te expulsar, para te desassociar, como Exatamente. se não bastasse já toda aquela perseguição. E olha, a gente falou aí do ex, ela falou do ex-marido dela, né, que era testemunha de Jeová, que aprontou com ela tanto, né, e que perseguiu ela também. E aí você está falando agora desse outro testemunha de Jeová aí que lhe assediou, né? Ainda bem que você recusou imediatamente. Ele achou que você era segundo o que os anciãos haviam recomendado, né? Quebrou a cara, né? Mas, olha, é muito comum as testemunhas de Jeová dizerem que a religião verdadeira tem bons frutos, produz bons frutos. Mas olha, o tanto de fruto podre que tem na sua organização. Salvam-se algumas pessoas, né? Nossa, que coisa. Mas então, os anciãos mentiram, né? É, aí eu printei a conversa com o rapaz e mandei para os anciãos: olha, vocês disseram que eu estava mentindo. E eu conversei com o rapaz, está aqui, ele admitindo que não aconteceu isso. Ele sabe o que é que eles responderam? Jeová vai guiar e vai ser feita a vontade de Jeová. Aí fomos para a comissão. Cheguei lá na comissão, contei a história todinha de novo. Aí ficou: ah, mas lembra daquele fulano que veio do Acre? Da história que o ancião estava me acusando que tinha feito relação, não sei quantas vezes, né? Lembra daquele que veio do Acre? Tipo assim, trouxe o assunto. Aí eu lá, né? Aí você foi desassociada. Aí um dos anciãos lá disse assim: olha, eu acho que não necessita desassociar ela. Ela foi abusada, talvez ela, quando fosse mais nova, ela também foi abusada, que eu falei para eles que fui. E aí, não, eu acho que assim, vocês têm que entender o lado dela. Aí o ancião se levantou e deu um grito nele: você tá louco? E não sei o quê, gritando com outro ancião. E eu lá fora, escutando da janela, fui bem para perto e para ouvir, né? Beleza, voltei desassociada. Eu olhei assim para ele, o que disse, né? E disse: por que desassociada? Se eu não fiz nada. Eu não fiz nada que levasse a isso. Aí ele ficou calado. Eu disse: é por causa das regras, né, de vocês? Aí ele: é.
Tá bom. Aí o outro que me defendeu disse assim: como é que vai ser sua vida agora, desassociada? Aí eu disse: é muito difícil. Estamos numa pandemia. Eu, não, eu praticamente não vejo ninguém sem trabalhar, sem nada, só dentro de casa. Eu disse: eu não sei como é que vai ser. Muito difícil. Beleza. É, depois de 8 meses, escrevi uma carta de pedindo readmissão. Mas durante todo esse tempo eu sofri muito. Por quê? Porque eles não me ajudaram em nada. E eu falei para minha instrutora: olha, eles até me aconselharam para eu não confiar nos homens, para eu ter cuidado, né? E aí acabou acontecendo isso. Aí na cabeça dela, tipo assim, eles me ajudaram e eu não aceitei a ajuda. Eu falei: não, mas eles não me ajudaram. Eles não me ajudaram a voltar para Deus. Eles me expulsaram. E nunca eles me expulsaram, me chamaram de perigosa. E me difamaram para a congregação porque vários irmãos. Eles não conseguiam nem ficar perto de mim na pregação, eles fugiam de mim, com medo de mim. Nem é um assunto confidencial. Por que que eles fofocaram? Fizeram essa fofoca ainda mais deturpada do meu nome. Eu disse: eu vou colocar esse homem na justiça, eu vou processá-lo. Pedi à minha mãe, né, as conversas que ela tem com meu ex-marido, e aí só que eu não tinha gravado essa conversa com o senhor, mas eu ia mostrar lá as perseguições que ele fez no Facebook atrás de mim. Aí minha mãe começou a passar mal. Não, minha filha, não faça isso, não vai adiantar de nada. Eles vão ficar do lado dele, eles não vão ficar do seu lado. Porque até o momento, ele, que era o ancião coordenador, minha palavra não valia nada. E para eles, assim, a pessoa está desassociada, nada que a pessoa fala tem crédito, entendeu? É como se a gente fosse do Satanás. Na cabeça deles, a gente é do Satanás. Aí eles ficaram me tratando assim. Aí eu liguei para o ancião para conversar, muito mal, ele gritou comigo. E aí eu mudei de congregação, disse: eu não vou aguentar ficar aqui. Mudei de congregação e fui para uma congregação perto da casa da minha mãe, onde eu me batizei. E aí o ancião ligou pedindo meu cartão, eles não deram. E ainda ligaram, eles assim: vocês têm que ligar para eles para pedir seu cartão, que eles não quiseram mandar. Aí eu liguei: olha, eu preciso do meu cartão. Vocês têm que mandar meu cartão, porque eu não quero mais ser dessa congregação. Contei porque, ó, eu sou muito perseguida aqui. Me acusaram de coisas que eu não sou. Aí ele disse, começou a gritar comigo: você acha que quando você quiser voltar, você vai depender dos anciãos de lá? Não, tem que passar por nós. Nós somos a sua comissão. Para você voltar, é só se a gente concordar. Eu: não, tudo bem, eu só não quero ser mais dessa congregação, quero ir para outra congregação. Tipo assim, eu percebi a todo momento que eles não queriam que eu voltasse. Toda a forma que eles me tratavam, com desprezo, era para eu não ser dali. Então, durante todo esse tempo, desde que eu comecei a faculdade, eles não me aceitavam dentro dessa religião. E aí, minha mãe viu eu sofrendo muito, eu chorava, eu pedi o link, eles não mandavam o link para mim, bloqueavam minha câmera. Aí minha mãe disse: minha filha, você não precisa disso, não. Assiste reunião pela internet, no site. Você não precisa ir para essas reuniões deles, não. Quer ver, eu sofrendo, né? Aí eu: é, mas só para voltar eu tenho que assistir reunião. E aí me submeti àquela humilhação, sabe? Aí o irmão não quis. Aí disse assim: ó, quando você quiser assistir uma reunião, você me peça o link. Aí, como se eu não tivesse assistindo, sabe? Aí eu falei: esse povo tá com má vontade comigo? Com certeza. Beleza. Peguei Covid. Aí um irmão comentou o meu status: você tem que avisar os anciãos que você tá com Covid. Aí eu já não tava animada com o negócio de ancião. Para mim, ancião e Satanás era a mesma coisa, né? Aí você tem que avisar os anciãos que você tá com Covid. Eu: avisar ancião que eu tô com Covid? Pra quê? Vocês tão pouco se lixando pra mim. Aí, beleza, eu fui lá, vou ver o que vai acontecer. Mandei uma mensagem: fulano, estou com Covid, estava no quinto, sexto dia, que é o período próximo do qual a pessoa pode ou não ficar com falta de ar. E aí eu estava muito fraca, cansada, e aí a gente com medo, né? A minha família: ai, será que eu vou ficar com falta de ar? Só que eu moro só. E aí a gente com medo de acontecer alguma coisa aqui só, né? Aí o pessoal dizia, o pessoal que tinha pego Covid: você tem que ir no hospital, medir sua saturação e tal. Aí eu falei isso para um ancião. Eu disse: oh, eu estou indo para o hospital e tal. Esse ancião nunca mais falou comigo. Não perguntou se eu estava viva, se eu estava morta, se eu tinha ido para o hospital, se eu tinha voltado. Aí eu: interessante.
Sabe o que eu fiz? Quer saber? Eu vou bloquear esse povo, eu não quero mais saber dessa religião. Porque eles não estão nem aí. Não existe amor ali. Não existe. Meu amigo, a pessoa desassociada, expulsa, esculachada, humilhada, caluniada, excluída. Aí a pessoa tá com Covid, pede ajuda. Bloqueei todo mundo. Um determinado dia estava tendo um estudo da Sentinela falando sobre pastor e as ovelhas. Até mandei para você a imagem e o texto que eu queria que você mostrasse. Pastor e as ovelhas. Quando eu escutei esse estudo, eu chorei tanto, Osmani. Eu chorei tanto. Porque era aquilo que eu precisava. Eu precisava de ajuda. Eu precisava de alguém, de acolhimento. É a figurinha que tem o pastor e as ovelhas. Essa. Aí eu mostrei o resumo que foi o texto diário de ontem. Esse aí. Deixa eu ler aqui para você aqui, ó. Pessoal, é o seguinte, olha, naquela época, e não faz muito tempo assim, a Desirée passou por tudo isso. Mas só que ela estava tentando voltar, ela estava querendo provar que ela não era tudo aquilo que estavam dizendo dela. Porque naquela época ela achava, né, que aquela era a organização verdadeira. Que o que estava acontecendo lá era uma injustiça e que Deus não tinha nada a ver com aquilo, né? Ela queria provar como ela era íntegra, a pessoa íntegra que ela sempre foi, né? Mas só que chegou o limite, né? Ela chegou no limite dela, quando ela percebeu que, de fato, realmente lá não tem amor. Esse texto do dia foi de 16 de novembro, né? Quarta-feira. Fala 1 Pedro 5,2: pastorei um rebanho de Deus que está aos seus cuidados, servindo como superintendentes, não por obrigação, mas de boa vontade. Um bom pastor entendia que ovelhas podem se perder, e quando uma ovelha realmente se perdia, o pastor não a maltratava. Veja o exemplo de Deus que Deus deixou ao ajudar alguns de seus servos dos tempos bíblicos. O profeta Jonas fugiu da sua designação, mas Jeová não desistiu logo dele. Como um bom pastor, Jeová resgatou e ajudou Jonas a ter a força necessária para cumprir sua designação. Mais tarde, Deus usou um cabaceiro para fazer Jonas entender que a vida de cada pessoa é valiosa para ele. Qual a lição? Os anciãos não devem desistir logo dos irmãos que ficaram inativos. Em vez disso, eles tentam entender o que fez uma ovelha se afastar do rebanho. E quando essa ovelha volta para Jeová, os anciãos continuam mostrando amor e interesse por ela. A verdade, né, Desirê, é que aqui fala uma coisa, mas na prática não existe nada. Exatamente. Eu chorei demais, sabe? Quando estava nesse estudo aí em 2020, foi assim que eu fui desassociada. Chorei muito, porque eu procurei eles. Eu procurei eles para conversar, não tinha ninguém para conversar. Entendeu? E eu já tinha passado o trauma da minha separação, não estava ainda, não tinha superado, né? E tipo, vivia só. E aí, desassociada, que era a minha alegria, era minha ocupação, era aquela, era servir a Deus, entendeu? Era, minha vida era aquilo. De repente eu fui expulsa. Eles não tiveram misericórdia. E eles não queriam nem eu lá mais. Eles tinham raiva, né? Pelo que eu não sei, que eu não fazia nada com aquele povo, entendeu? E é só inveja, sei lá, despeito, maldoso. E aí teve uma vez, né? A primeira vez que foi na repreensão, que esse ancião me chamou para conversar e me acusou de várias coisas que eu disse à minha mãe, eu chorei muito aqui. Aí eu fui desassociada, eu chorei muito, que eu estava passando mal. Minha mãe, eu disse, mãe, eu não estou mais suportando. Aí minha mãe abriu a boca e disse assim: minha filha, não se importe com o que eles dizem, o que eles pensam, o que eles falam. Se você procurar, eles têm muito mais podre do que você. Ele tem muito mais podre, oculto, que você não sabe, a própria mente maligna deles, a forma como eles estão lhe tratando, isso aí é o pecado gravíssimo. Apontar o dedo na minha cara, dizer que eu sou pecador e vou ser destruída, como se ele não fosse pecador, né? E aí, Jesus, não foi esse o exemplo que Jesus deu, né? Jesus disse, quando apontaram o dedo para a adúltera, a mulher adúltera, disseram, vamos apedrejá-la. Jesus disse: atire a primeira pedra quem não tiver pecado. Ninguém pode apontar o dedo para outra pessoa, só que eles agem dessa forma. Eu acho que eles adquirem uma arrogância lá dentro, sabe? Se acham muito bons representantes de Deus, que eu acho que eles esquecem que eles são seres humanos
Eles esquecem que eles são imperfeitos, sabe? E quer pisar. Eu disse, meu amigo, a gente já sofre tanto nesse mundo para servir a Deus, para fazer o que é certo, para lutar, e eu sozinha. E eles ainda chegam para me pisar. Eles querem me destruir. Minha mãe disse, você vai morrer e ninguém vai aí me visitar. É verdade. Eu estava dando crise aqui de ansiedade diariamente, pensando em tudo isso, vivendo tudo isso. Eu não podia mais falar com meus amigos, com ninguém. Entendeu? Porque o que estava me ajudando era eu e meus amigos. A gente sempre conversava, a gente fazia videochamada, eles iam na minha casa, a gente saía junto. E aí, na pandemia, tudo fechado, e eu passando por tudo isso sozinha, não podia falar com ninguém. Eu estava passando muito mal. Minha filha, você vai morrer desse jeito. E realmente, eu estava caminhando para isso. E várias pessoas, minha mãe me disse, várias pessoas se suicidam desse rei, várias pessoas da sua religião se suicidam quando são desassociados. E também por serem perseguidos. Aí eu nunca tinha ouvido falar nisso. Eu não sabia que irmãos se suicidavam por serem desassociados. Ela que me disse. E ela nem é testemunha de Jeová, ela conhecia minha religião mais do que eu. Aí eu abri os olhos e disse, caramba, isso é verdade? E aí eu fiquei sabendo realmente de pioneiras que tinham se suicidado. Entendeu? Aí, quer dizer, eu tava caminhando para isso. Aí eu acordei, eu realmente, eu não sou isso que eles estão dizendo, eu não tenho por que sofrer por isso. Só que fiquei ali batalhando para voltar. Com 8 meses, mandei uma carta. Eles ficaram muito felizes com minha carta na nova congregação, né? Só que eles não poderiam fazer reunião comigo porque estava na pandemia, estava proibido de se reunir presencialmente e comissão, readmissão ou desassociação só poderia se fosse presencial. Aí não tive a comissão, o tempo foi passando, foi passando. Aconteceu isso aí de eu pegar a Covid, ele não se importar, bloqueei todo mundo e não foi, eu não assisti mais reunião, não quero mais nada. Congresso, reunião, nada dessa religião mais. Eu não quero, porque Deus não está lá dentro. Deus não tá, Deus não faria isso comigo. Deus não faria isso com as pessoas. E aí, quando eles tiveram a autorização de voltar a se reunir, eles vieram aqui na minha casa, acharam meu endereço, foram na congregação antiga, pegaram meu cartão, acharam meu endereço e vieram aqui. Eu cheguei para eles e disse assim: olha, eu não quero mais ser testemunha de Jeová. Eu desisto. Sabe por quê? Porque eu não preciso provar para vocês quem eu sou. Deus sabe quem eu sou. Eu não preciso provar para ninguém, convencer ninguém do que eu faço, do que eu não faço e de quem eu sou para Deus. Então, eu não vou estar num lugar que eu sou destratada, né? Que eu sou excluída, que eu sou expulsa e que eu sou tratada como se eu fosse o Satanás. Eu não vou ficar num lugar assim. Aí eles, então quer dizer, no dia que vier Armagedom e Deus jogar a pedra de Saraiva, aí você vai olhar para a pedra de Saraiva e vai dizer assim: por que eu não voltei? Eu aqui sendo destruída. Por que que eu não voltei para as testemunhas de Jeová? Aí eu olhei assim para ele: pode ser, mas voltar não volto, não. Aí eu sei que Eu foi. Desirê, eu Aí. prefiro mesmo uma pedra de Saraiva dessa aí bem grande do que voltar para essa organização. Deus me livre. Exatamente. Olha, ainda bem, né? E você ainda sofreu porque você estava dando uma chance para Jeová, né? Mas não aguentou, não. Esse Jeová aí é muito ruim, é horrível. Não dá para aguentar Minha isso. irmã dizia, Desirê, você é muito fanática por essa religião, você ama muito essa religião. Porque você passar por tudo isso e você ainda quer voltar, o povo não lhe quer lá, não manda o um link para você assistir a reunião, não se reúne com você, não fala com você ainda quer voltar para essa religião, Desirê, tanta religião aí, você não precisa disso não, minha irmã. Aí eu calada lá, só ouvindo. Olha, a Marise Souza, um abraço, Marise. Ela disse que na pandemia foi um porre. Acharam que estavam prevendo o fim e fizeram até as mochilas de sobrevivência, né? Nossa. Olha, é incrível. Eu já ouvi muitas histórias, sabe? Mas minha querida irmã Desirê,
como você sofreu nessa organização. E eu admiro muito, né? Você tem assim uma qualidade de persistência, de força, de garra, de determinação. Eu acho que foi se Sim. agarrar a tudo isso que você tem dentro de você, essa força, né, que te fez ficar em pé. Porque eu acho que se fosse uma outra Sim. pessoa, nossa, talvez nem estivesse aqui falando com a gente. Olha, parabéns, parabéns. Eu realmente, quem me conhece, Camila comentou aí, sabe quem eu sou, entendeu? Quem convive comigo. Esses anciãos não me conhecem. Eles falam a maldade da cabeça deles, entendeu? O que eles pensam. Sim, aí. O que aconteceu? Eu postei uns stories falando sobre o machismo. Por quê? Porque, segundo o ancião, isso que aconteceu foi porque eu seduzi o irmãozinho. Eu que o atraía, os homenzinhos, sabe? Eles não resistiam. Aí eles vinham Tadinho. lá da outra cidade, tadinhos, Oh, para coisa. eu dominá-los, sabe? Aí. Eu peguei, fiz várias histórias no meu Instagram, fiz uma live contando isso. E sobre o não, porque eles falaram que nem todo não quer dizer não, nem todo não que a mulher dá é porque é não. Por trás, eu queria sim aquilo ali. Aí o não quer saber mais que eu. Se eu quisesse, eu faria. Eu não fiz, porque eu não quis. Aí o homem quer, tipo assim, quer botar na minha cabeça, quer criar uma verdade na cabeça dele, que o meu não era um não. Aí eu peguei e postei, né? Sobre o nome das mulheres. Aí eu disse assim, esses homens não sabem o que é um não. E minha mãe mesmo me diz, minha tia, que a maioria é mulher da minha família, diz, é, diz, hey, você dá um não? Eles pensam que é sim. Você diz não, mas eles acham que é sim. Aí eu peguei, postei lá e disse, até ancião. Quer dizer que o nome da gente quer dizer sim. Aí o irmão achou ruim que eu te postei. Você está falando mal da organização de Jeová. Mas eu estou falando a verdade. Homens machistas, eles estavam acobertando os homens. Ele disse que meu ex-marido era o cônjuge inocente. E ele não havia me perdoado minha traição. E por isso ele não quis mais voltar ao casamento comigo. Aí eu fiquei, hã? Tipo assim, os Santos, entendeu? Os Santos. Olha, é Saber, é muito machismo. machismo, é machismo puro, é uma organização machista É, ao extremo. infelizmente. Eu não sei como as mulheres suportam, não é? Não sei como as mulheres suportam. E olha, as mulheres lá são um grande exército, podiam reunir tudinho e dar uma taca, um pau nesses machistas aí nessa organização. Mas ainda bem tem mulheres iguais a você dentro dessa organização. Que não abaixa a cabeça, tá, e mostra realmente qual é o lugar deles. O Raposa de Fogo disse aqui que não é só a religião Testemunho de Jeová que é falsa, não é só a religião. O Deus das Testemunhas de Jeová é falso. O Jesus Cristo das Testemunhas de Jeová é falso. A Bíblia das Testemunhas de Jeová é falsa. Nada ali é verdadeiro. O amor deles, na verdade, é qualquer coisa horrível, mas não é amor, não é? Então. É um absurdo. Pessoal, nós já passamos aqui de 330 pessoas aqui nessa live. Nós temos 237 likes, quer dizer que talvez você ainda não deu o seu like, né? Antes de você fazer qualquer coisa, dê um like na live, que está muito interessante. Estamos aqui conversando com a Desirê Alves. Ela é do Nordeste, ela tem sotaque nordestino, ela é muito alegre, muito desinibida, ela é engenheira civil. Viu? Ela é professora, ela fala muito bem, é uma pessoa incrível e é como uma das muitas e muitas mulheres batalhadoras do nosso Brasil. Um grande abraço a todas as mulheres que infelizmente sofrem ou sofreram nesta organização, tá? E mas que estão aí com a cabeça erguida, né? A Lacita, sempre aqui com a gente, né? Ela perguntou o seguinte: olha, estou passando pelo mesmo problema da Desirê. Os anciãos querem fazer uma visita de pastoreio comigo. O que que eu faço? Isso porque desde 2020 não estou mais assistindo às reuniões. Ô Desirê, dá um conselho para a Lacita. É melhor você não querer, viu? Eu, sinceramente, mesmo estando lá dentro e até acreditando que aquilo era a religião verdadeira,
eu já não queria mais essas visitas, porque eles não me ajudavam. Tipo assim, eles não sabiam nem nada de mim. E o que eu falava de mim, eles deturpavam. Eles mudavam e sempre vinham com críticas. Eles não entendem o lado da pessoa. Eu não estou dizendo todos, mas pelo menos a maior parte das visitas que eu recebi de vários anciãos diferentes, que eu já fui de várias congregações, era sempre a mesma coisa. Então, não é para ajudar. Eles, na verdade, eles querem lhe incentivar a frequentar reunião, ir para campo, voltar a ser escravo deles, entendeu? Eu não incentivo. Por quê? Porque eu percebi, descobri há tempo, né? Depois de 20 anos, mas eu descobri que era uma seita realmente de controle mental. Há muito tempo eu já percebia muita coisa errada que eles ensinavam, tá? Só que eu percebi, eu achava estranho, eu ficava naquela chave estranha. Só que eu tava com a Bíblia deles, é errado também, né? Mas tinha muita coisa que eu achava estranha, que não batia. Não, Deus não faria isso. E essa história da desassociação, eu nunca concordei. Eu nunca concordei, porque quando Deus deu o exemplo do filho pródigo, o pai estava esperando ele de braços abertos, o pai foi buscar ele lá fora, entendeu? E o filho não teve que se ajoelhar, se humilhar, passar 6 meses, um ano esperando, convencer o pai que eu presto, não. O pai estava lá querendo ele de volta. Se eu tivesse um filho e meu filho começasse a querer, desejar fazer coisas que iriam trazer mais consequências para ele, eu iria aconselhá-lo, eu iria conversar com ele e apoiar, estar do lado dele. Eu não ia expulsá-lo de casa, tá entendendo? Eu fui expulsa da casa da minha mãe, eu fui expulsa da casa da minha avó, entendeu? E eu não aceito. Quem me expulsou, quem me expulsa, para mim, eu não volto mais, entendeu? Eu não volto para um lugar onde me expulsaram. Por quê? Se eu não sou bem-vinda, entendeu? Não tem por que você ser maltratada. E aí, eu não faria isso com um filho meu. Se fosse uma pessoa boa, uma pessoa que está simplesmente enganada, né, querendo tomar a decisão errada, ou se perdeu, ou teve um vacilo, errou, todo mundo erra. Aí eu vou abandonar meu filho, eu vou desistir do meu filho por causa de um erro? Não vou, entendeu? Então isso é falta de amor. Desassociação não é amor, de jeito nenhum. Quando Davi errou, Davi não perdeu o cargo de rei, não perdeu a amizade dele com Deus. Davi continuou ali, servindo a Deus. Deus perdoou ele teve as consequências mais lá à frente, pelo que ele cometeu, porque tudo que a gente faz, a gente paga. Mas Deus não desistiu dele, Deus entendeu o coração dele, ele estava arrependido. Outra coisa, quem lhe julga para lhe desassociar são homens que lhe perseguem, que não lhe conhecem, que não acreditam numa palavra que você diz, que não conhece o seu coração, simplesmente julgam você da pior forma. E depois que julgam, eles falam para outras pessoas, eles espalham, eles escrevem um cartãozinho, e você vai ser sempre lembrada por aquilo. Não, não há perdão, entendeu? E para voltar, você tem que se humilhar muito, e se voltar, tem um aqui que está há mais de 15 anos desassociado, e o ancião, esse mesmo que fez isso comigo, disse: você não vai voltar nunca, porque eu não aceito. Então, assim, Deus, quando eu respirava, o filho pródigo, a história também da ovelha perdida, que Jesus contou, que o pastor ia atrás da ovelha perdida, ela estava machucada, ele a acolhia, colocava no braço, curava as feridas e trazia de volta, deixava as 99 lá para ir atrás da perdida. Então, por que que eu, arrependida, né, pelo que aconteceu, querendo estar ali dentro, servindo a Deus, tudo direitinho, errar, a gente erra. Né? Não vou dizer que ninguém aqui é perfeito, a gente comete erros, a gente está passível de errar, só que ninguém, ele ali não é melhor que eu, entendeu? E a gente merece uma segunda chance. Deus, ele, Jesus, quando a gente se arrepende, a gente muda e a gente continua, quer continuar, ele não desiste da gente. A gente é que às vezes desiste dele, né? A gente às vezes se afasta dele. Ele sempre está ali esperando a gente voltar, de braços abertos. Então, desde sempre, eu nunca vi Deus da forma como eles diz representar, né? Nas ações, nesse comportamento, nessa crença dessa desassociação, na forma como eles tratam as pessoas. Deus não é isso. Então, isso eu tenho certeza. Não, Deus, o Senhor não, isso não é, não vem do Senhor. O Senhor sabe quem eu sou.
A Bíblia fala: quem se isola, procura o seu próprio desejo egoísta, estourará contra toda a sabedoria prática, né? Provérbios diz. Ou seja, Deus nos aconselha a estar em coletividade. Ele sabe que viver só, isolado, não faz bem para ninguém. É adoecedor, tem pessoas que se suicidam, famílias se separam por causa disso, então nada disso aí vem da parte de Deus. Isso eu tenho certeza, porque isso não é bíblico, né? É, outra coisa também, com relação. Esqueci o que eu ia dizer. É isso. Então, eu vi que aquilo ali não era uma provisão amorosa de jeito nenhum. Era uma maneira de afastar uma ovelha que eles não gostam, que eles não concordam, ou que está começando a perceber as coisas erradas deles, que não baixa a cabeça para tudo que eles dizem. Porque se você falar. Ah, uma vez eu comentei, fulano ancião que eu era, da congregação dele, me perseguia. Eu não podia nem conversar, que ele me perseguia até o que eu estava conversando. As irmãs se viraram para mim, nunca mais falaram comigo por causa disso. Porque Olha, não pessoal. pode falar de ancião, que isso é apostasia, não pode, mas eles podem falar de todo Mal das mundo, entendeu? pessoas. Falar mal das pessoas, e eles podem julgar as pessoas, e não se importam com os sentimentos de ninguém, que se estão destruindo famílias, Isso. destruindo pessoas, caluniando, vituperando o bom nome que as pessoas têm. A Desirée nunca fez nada de errado. Ela só lutou o tempo todo com pessoas horríveis, verdadeiros demônios. Olha, até o Wagner Souza, aqui, o Raposa de Fogo, ele disse aqui o seguinte, que eu achei interessante. Ele disse: Desirée, você então comeu o pão que Jeová amassou, não é? Olha, e também ele mencionou aqui que tem uma parte na Bíblia das Testemunhas de Jeová que eles tiraram, eles arrancaram. Eu Isso. vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou mostrar para Mas vocês aqui. deixa eu mostrar daqui a pouco, porque é o mesmo que eu escolhi para mostrar. É, olha, o Raposa de Fogo, ele disse aqui, né, que me admira que não arrancaram da tradução das Testemunhas de Jeová a parábola do filho pródigo, né? Porque arrancaram João os versículos 1 a Isso. 11, né? Que é o que eu vou falar daqui a pouco, sabe? Porque que eu vou chegar nisso agora, porque assim. Daqui a pouquinho eu mostro para vocês, pessoal, aqui para vocês verem, É. vocês caírem, Eu o vou quê? mostrar, porque é exatamente onde eu abri os olhos. Porque foi assim. Eu, depois que eles voltaram aqui, né? É, eu tenho bloqueado todos eles, e aí eles apareceram na minha casa para fazer a reunião para eu voltar para a religião. E aí foi quando eu falei que eu não queria mais. Que eu não precisava convencer ninguém da minha integridade, de quem eu era. E aí, eu não queria. Mas um irmão, testemunho de Jeová, que eu me tornei amiga, inclusive namorei há pouco tempo, ele me incentivou a ir. Vá. Eu não estou ouvindo o teu áudio, Desirê. Deixa eu me ver Tá aqui. ouvindo? Agora eu estou ouvindo. Tá. Repete aí, porque eu não ouvi, repete. Não sei se o pessoal também ouviu, mas ficou mudo aqui de repente. Então, um irmão viu meus stories do Instagram falando sobre esse machismo, né? Aí ele conversou comigo no Instagram, e aí eu comentei: você é testemunha de Jeová? Eu disse: no coração, porque eu tinha sido desassociada. Eu falei: no coração apenas. Aí eu, revoltada, contei, né, por cima. Aí disse assim: não vá para essa reunião com esses irmãos, vai ser bom para você e tudo. Acabei indo. Cheguei lá, falei: olha, eu não quero mais ser dessa religião. Essa religião não é verdadeira. Porque o Deus verdadeiro, ele tem amor. E ele quer a gente do lado dele. E essa religião não. Ela me perseguiu, ela maltratou, ela me tratou com ódio, me expulsou. Não me ajudou. Então, assim, Deus não é isso. Falei para ele: não quero mais ser dessa religião. Aí o irmão lá, bem bonzinho, sabe, disse assim: olha, aí eu contei da perseguição, né, e da calúnia. Ele disse: eu também sofri muita perseguição, minha irmã. Mas olha, Jeová, ele tá dando oportunidade para você, porque essa comissão que fez isso com você se desmanchou.
Um não é mais ancião, o outro foi embora para Natal, só tem um lá. Então, eles não vão mais cuidar do seu caso. Quem vai ser cuidar do seu caso vão ser outros irmãos. Então, oportunidade para você voltar. Aí, beleza, eu voltei para casa e fiquei, mas eu não queria mais, sabe? Mas eles foram me tratados com carinho e tudo, eu peguei e voltei a assistir a reunião. Até esses dias estava eu assistindo essas reuniões e ia voltar, né? Aí, o que aconteceu? Nesse tempo, né? Desde quando eu me separei do meu marido, esse Vanils comentou aí, ele mandava as coisas para mim. Dizia, ele era publicador no batizado, a gente ficou amigo, a gente sempre se falava e ele mandava o que estava descobrindo para mim, o seu canal, e ficava mandando, né? Aí mandava as coisas de maçonaria, mandou lá que a pirâmide foi derrubada, que eles tiraram do túmulo. E eu vendo aquilo, eu vale, realmente, estranho. Mas aquilo não abriu meus olhos, só ficou aquela pulga atrás da orelha, né? E eu vendo aquilo tudo, que é difícil, viu, sair dessa religião, que a Eu lavagem acho, cerebral tá forte na cabeça. Desirê, eu acho que você me mandou, acho que dois prints, não foi que você me mandou? Isso. Essa pessoa que estava te Você. ajudando. Deixa eu ver se eu Não. encontro aqui. É, esse infantil já vinha me mandando, só que eu ainda não tinha aberto os olhos, entendeu? Quando foi dia 21 de outubro, aí uma pessoa mandou essas mensagens aí. Mostra aí pro pessoal. Deixa eu mostrar aqui para o pessoal aqui. Olha, pessoal, uma pessoa tá desperta. Ele começou a ajudar a Desirê, tá? Ele já percebeu que ela já era uma mulher inteligente, né? Então ele começou a dar alguns toques, algumas sugestões para ela, né? Então vocês podem ver aqui, ó. Ele disse aqui, ó, procura as fontes. A Sexta Motivação é um grupo dominador, uma seita que impõe às pessoas um modo de vida. Veja esses vídeos, por favor. Depois te digo quem sou. Não me bloqueia, né? Então ele tentou ajudar ela, né? Ah, deixa eu passar, voltar aqui o próximo aqui, esse aqui. Ó, ele passou aqui o meu canal, tá bom? Ele passou aqui um link do meu canal. Aí ela perguntou aqui quem é. Aí ele, veja esse canal, mas quem é? Eu quero o seu bem. Quem é que está enviando essa mensagem? E bom, mas o que que aconteceu, hein? Ô Desirê, você teve a curiosidade de assistir o canal? Você teve a curiosidade de assistir o canal depois que ele te enviou estes prints? Você está me ouvindo? Tô, só que tá cortando. É a minha Ah, tá. internet? Talvez seja, né? Mas Tá ouvindo agora? tô ouvindo. Mas fale para nós. Quando você começou a receber estes prints? Quando essa Foi. pessoa? Aí eu já tava achando estranho, né? Aí eu já tava achando essa religião estranha, mas eu ainda acreditava nela. Quando ele mandou isso pra mim e disse isso, eu. Deve ser verdade, mas eu ainda estava assim. Aí eu assisti lá a live sua com a senhora do cabelo branco, que é até espírita, ela contando lá as histórias, né? Aí eu ouvi assim, mas não dei muita atenção, desliguei. No dia seguinte, acho que falou comigo, né? Ele disse o nome dele, Adailton, não sei se ele está assistindo aqui, eu convidei ele, né? Ele que me deu esse toque, que eu agradeço a ele sempre. Porque foi graças a isso que eu procurei me libertei, porque eu não vou mentir para vocês. Por eu achar que era a religião verdadeira e que eu precisava estar lá dentro e eu não estava sendo bem-vinda, eu sofri muito, entendeu? Eu sofria todos os dias muito, porque eu pensava que eu tinha que estar lá dentro. E aí, quando eu descobri que lá não era verdade, eu me senti livre, liberta. Caramba, agora as coisas fazem sentido. Porque não estava fazendo sentido para mim. Muita coisa não estava fazendo sentido para mim, né? E aí ele começou a falar as coisas. Eu me inscrevi lá no Facebook Ajuda Cristã, né? STJ Ajuda Cristã, o seu grupo lá do Face. Quando eu entrei, eu vi. Aí eu mandei o print para você. Por que as testemunhas de Jeová retiraram o texto de João 8? Do 1 ao 11 da Bíblia. Aí uma pessoa comentou, porque eles não são a favor do perdão e do amor, e sim do ódio e do ostracismo.
Aí tudo fez sentido para mim, porque era tudo que eu estava vivendo, tudo que eu via as pessoas viverem, entendeu? E aí eu fui olhar imediatamente a Bíblia da minha mãe. Eu peguei, abri a Bíblia da minha mãe, saí 8:12, né? Ó, na Bíblia do Testemunho de Jeová começa do 12. Aí eu fui olhar na Bíblia da minha mãe, que ela é evangélica. Quando eu abri a Bíblia dela, mandei até a foto para você também, começava do 1. E explicava, era a história da adúltera que os fariseus queriam apedrejá-la e Jesus disse: não, atirar a primeira pedra quem não tiver pecado. Quer dizer, esse texto mostrava que ninguém podia apontar dedo para ninguém, que não era para acusar as pessoas. E era exatamente o que eles fazem, né? Eles acusam as religiões, eles acusam as pessoas. Qualquer coisinha, eles incriminam, eles criam regras para ficar incriminando. Isso é errado, isso é errado. Tudo que você faz, eles estão ali de olho para saber se está fazendo alguma coisa errada. Mesmo que você não faça, eles julgam que você está fazendo, entendeu? Então, é muito ruim viver ali. Você está preso, você nunca se sente digno, você nunca se sente suficiente, você não se sente aceito por Deus. E aí eu sempre sofri com isso. Eu pensava que quando o Armagedon chegasse, eu ia ser destruída. Porque eu nunca, nada que eu fazia era suficiente. Eu tinha que ser mais, eu tinha que ser pioneiro, eu tinha que ser betelista. Eu não era, a gente não é bem visto se a gente não tiver cargo ali, família, poder, a gente é excluído. Se a gente é pobre, nos excluem porque a gente é pobre. Se a gente consegue uma coisa na vida, eles excluem porque eles têm inveja. Então, se não existe amor, porque para mim a inveja, né, ela existe para quem não ama o próximo. Porque se o próximo está feliz, por que que eu vou ter inveja? Eu vou ficar feliz porque o meu próximo está feliz. Ele batalhou para viver bem, né? Mas não, a pessoa, o próprio irmão sabia que eu vivia muito mal quando eu vivia com minha família, né? Que eu sempre pedia a Deus: meu Deus, me tira aqui da minha família. Eu quero paz, eu quero libertação. Tenho um trauma muito grande. Minha mãe sabe, que eu já contei para ela. Eu disse: mãe, eu tenho um trauma e eu não quero voltar para casa dela. Não quero voltar a viver aquilo, né? E às vezes, quando até vou na casa dela, acontece alguma coisa que eu fico com muita depressão. Então, não me faz bem. Eu pedi a Deus: meu Deus, não permita que eu volte para casa da minha mãe. Então, os irmãos sabem disso. E ainda assim, eles não estão nem aí, eles têm inveja. Inveja, porque eu batalhei, porque hoje eu sou uma professora bem novinha. Eu comecei de professora com 23 anos. Foi com 23 ou foi com 22? Foi com 22, na UFRN, como professora. Aí depois passei no concurso daqui. Então já faz mais de 10 anos, né? Foi em 2013, 12, 2013, eu acho. 2007, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10, 11. 2000 e, acho que 2013 eu comecei como professora, então fazem 9 anos, né, mais ou menos. Vai fazer 10 agora. Então, assim, muito novinha, me formei, já fiz o mestrado, já tô. Aí agora que eu tô no doutorado. Por quê? Porque eu pensava que, ah, não, faculdade atrapalha muito, eu não quero fazer doutorado e tal. Quando eu fui desassociada, eu entrei, eu digo: não, quer saber? Eu vou procurar crescer, vou procurar coisas que eu gosto. Comecei meu doutorado, tô para mudar aqui para Brasília, uma cidade maravilhosa. E assim, eu sempre comento, né? Ah, eles odeiam porque eu me formei, porque eu sou professora da universidade, pois eles vão ocar, porque eu vou continuar, vou fazer doutorado, vou fazer pós. Se eu puder, vou para os Estados Unidos fazer minha pós lá, entendeu? E assim vai, eles vão ocar, a inveja vai assim, eles vão virar esqueleto sólido, não vão suportar a inveja. Né? Aí eu não comentei com você, mas lembrando dessa história, o que aconteceu, né? Eu falei do superintendente que se revoltou porque eu disse que tinha assinado lá um projeto da associação. Quando ele visitou a minha congregação aqui nessa cidade, ele fez um discurso detonando a faculdade, dizendo que era mesa de demônios e debochou de uma irmã que ele conheceu. Que essa irmã saiu da casa dos pais para fazer veterinário, e aí ela parece que era de São Paulo, foi para Santa Catarina, e no fim se formou, e o emprego que ela arrumou foi num pet shop para dar banho e tosa nos animaizinhos, zombando da irmã. Aí tinha uma irmã lá que estava terminando veterinário, a irmã foi embora, nunca mais voltou para a congregação, se sentiu humilhada, enquanto que
Eles foram na casa dela pedir perdão. Volte, minha irmã, para assistir a reunião. Não ligue. Os irmãos imperfeitos. E eu saí, eu assisti. Mas quando eu saí, fiquei lá fora na calçada chorando, dizendo: olha, eu sou professora da universidade, lá não tem demônio nenhum, não. Eu não ensino demônio para ninguém, não. Eu ensino engenharia. E engenharia é necessária. Eles precisam também da engenharia. Não tem demônio nenhum na faculdade lá, não. Não ensino demônio nenhum, não. Demônio quem tinha era ele, eu não sabia, né? Mas eu já achava que ele tinha, porque o comportamento dele não era de uma pessoa normal e nem de uma pessoa que tem Deus na vida dele, o Espírito Santo. Isso não é forma de falar com as pessoas, né? Mas aconteceu isso aí também, assim, tinha muito ódio. E eles vão continuar tendo, entendeu? Aí, beleza, vi essa mensagem aí, Osmani, vi que o texto não estava lá, acordei. Quando eu acordei, eu, caramba, mãe, não tem esse texto de Jeová. Desde criança eu li a Bíblia e sabia. Revelação, lia revelação demais, demais. Eu li quando era pequena, sempre leio. Então eu sabia que lá em 20, Revelação 22, 18, diz que ninguém pode acrescentar, nem retirar, nem mudar nenhuma palavra da Bíblia. E aí eu vi, né, que eles tiraram. Aí lá tinha dizendo assim: retiraram por causa que não eram confiáveis. Aí eu, por que que não eram confiáveis? Como é que eles sabem quem eles são para dizer que versículos da Bíblia, que estão nos manuscritos bíblicos, não são confiáveis? Né? Tá aí, o texto de Revelação 18. 22, 18, né? Se alguém fizer um acréscimo, né? Deus Isso. lhe acrescentará as pragas, e se alguém tirar qualquer coisa das palavras, Deus tirará a sua parte da recompensa, né? Então, o texto de Apocalipse, capítulo 22, versículo 18 e 19. É muito conhecido, né? Só que, olha, quando você descobriu, né, que a Bíblia da Testemunha de Jeová é adulterada. Isso foi um choque para você. Para mim também foi um choque, né, saber que alguém chegou a esse ponto. Um grupo que se diz cristão chegou a esse ponto de deturpar uma tradução das escrituras, modificá-la, pervertê-la. Na verdade, eles criaram uma tradução à parte das escrituras, porque a TNM, a traducão do Novo e Mundo das escrituras, né? É uma Bíblia falsificada, é um lixo, tá? É uma versão satânica das escrituras. Eu tenho certeza que quando aqueles irmãos lá de Betel, nos Estados Unidos, sentaram para começar esse trabalho, Satanás, o diabo e vários demônios sentaram junto com eles lá para fazer essa tradução. Inclusive, tem um vídeo aqui no meu canal onde eu provo que eles utilizaram traduções da Bíblia, tá? Feitas por espíritas. Isso. Não que eu ache que espíritas sejam do demônio, não estou dizendo isso, né? Mas é eles que falam isso. Eles acusam os espíritas de atuarem com demônios, né? Mas eles bebem da fonte que eles condenam. Então, eles utilizaram versões espíritas das escrituras para fazer a tradução do Novo Mundo, né? Então, quer dizer, eles fizeram tudo aquilo que as escrituras condenam, e aí o que acontece? Olha, pessoal, eu vou dizer uma coisa para você. Infelizmente, as testemunhas de Jeová são amaldiçoadas. Analisem. Analisem as testemunhas de Jeová para vocês verem o quanto estas pessoas que estão lá sofrem. Né? Quando elas saem e se dão conta do erro, sim, a vida delas melhora bastante, mas mesmo assim ainda continuam sofrendo muito. Né? Olha, se você é estudante da Testemunha de Jeová, está assistindo essa live aqui com a Desirê, tá, tudo que ela está falando é verdade. Ela é uma mulher honrada, uma mulher de respeito, digna, não mente, ela é uma pessoa veraz. Ela passou por tudo isso lá. Tá? Ela passou por tudo isso lá, ela sofreu, ela viu também todas as evidências de que aquilo lá não é de Deus. Infelizmente, a gente sofre um processo de lavagem cerebral quando entra nessa organização. E esse processo, ele demora um pouco para desaparecer na gente, né?
Mas com o tempo as peças vão se encaixando e a gente sai, naturalmente a gente sai, quando as evidências esbarram também nos fatos, nas provas. Aí não tem como, né? Foi o que aconteceu com o Desirê. Se você é estudante, está vendo tudo isso aqui, saia dessa organização. Se afaste. Se você é uma testemunha de Jeová, está assistindo esta live com a gente, está assistindo esse canal, já percebeu que essa organização não tem nada a ver com Deus? Saia, saia imediatamente. Tá? Se você tem parentes nesta seita, se afaste devagar, como alguns disseram aqui no chat, né? Saiam à francesa. Tá? Vão esfriando, vão se tornando inativos. Se você puder mudar de cidade, mude. Se você puder mudar de país, mude. Mas se afaste, vá para o mais longe possível dessa organização. Tá bom? E se você não tem parentes, não tem nada que te prenda muito nessa organização, saia imediatamente. Se você quiser enviar uma carta de dissociação, envie, né? Se você não quiser, tudo bem, sai. Se vier alguém, diga, eu não quero mais saber. Faça igual a Desirê, né? Diga, olha, eu não quero mais saber dessa seita. Eu descobri que não tem nada a ver com Deus, é uma religião falsa, estou fora, não me perturbem mais. Foi isso que aconteceu, né, Desirê? Finalmente você decidiu que era hora de você se afastar dessa seita e ter um alívio. Isso. E aí, eu depois que eu vi esse texto, eu pensei, não, ninguém pode tirar nada da Bíblia, eles estão errados, eles se acham o quê? Então eles estão condenados. Daí eu comecei a pesquisar, eu comecei a assistir os vídeos, depoimento de várias pessoas no canal do Osmanito, também comecei a fazer várias pesquisas. Aí até eu conheci, né, no início do mês, um irmão, né? Falei com ele e ele disse. E aí ele começou a falar em testemunho de Jeová. Aí olha, eu não quero saber nada de testemunho de Jeová. Eu já fui logo, eu não quero, eu tô com abuso. Aí ele, não, eu também, tal. Aí pronto. Aí ele começou também a me abrir os olhos, me colocou num grupo e lá a gente tá se ajudando. E aí eu vou ter que simplesmente arrumar outra Bíblia, uma Bíblia sem ser adulterada, para agora sim aprender a verdade sobre Deus, porque. E eu percebi que tudo que minha mãe dizia era verdade. A errada Sim. era eu, todo o tempo. Minha mãe queimava minhas publicações, todo mundo era contra da minha família, e no fim das contas, a errada era eu. Entendeu? Minha mãe ia fazer uma oração para mim, eu não queria. Não, não quero uma oração. Porque eles pregam que nenhuma religião presta. E aí hoje, você vê, eu cheguei a bloquear minha mãe várias vezes. Porque ela ficava contando sonhos para mim e sonhos que aconteciam. E eu via na Bíblia lá em Atos, minha mãe mostrava minha filha nos últimos dias, as pessoas profetizarão, terão sonhos, revelações. Tá lá no livro de Atos e eu nunca entendi por que testemunho de Jeová diz que não tem. Mas lá tinha, e minha mãe tem revelação sim, sempre teve. Só que eu achava que partia de outra origem, É o entendeu? E aí seguinte, eu não aceitava. ó, Desirê, as testemunhas de Jeová não têm o Espírito Santo. Isso, exatamente. Elas podem tentar Não fazer tem. milagres, elas não vão conseguir. Você nunca vai ouvir falar, uma testemunha de Jeová lá no Salão do Reino efetuou uma cura milagrosa. Um ancião do reino, curou uma pessoa doente. Isso não acontece. Não tem nenhum registro de testemunho de Jeová que foi curada milagrosamente, numa reunião. Não tem isso. Eles não têm o Espírito Santo, né? Eles também não recebem também Isso. revelações divinas. Eles não recebem. Olha, Isso. um cristão ele pode receber revelações divinas. Eu já vi muito sobre isso, né? Inclusive, eu tenho aqui no canal vídeos, entrevistas, né? O irmão Wellington, ele falou umas coisas incríveis que aconteceu com ele, né? É muito comum, mas entre as testemunhas de Jeová isso não acontece. Eu me lembro que quando eu era ancião em uma congregação em um território isolado, uma cidadezinha próxima aqui de onde eu vivo, estávamos nós na reunião. Eu acho que não tinha nem começado a reunião ainda, e logo chegou alguém e disse: "Ah, vocês precisam nos ajudar porque o meu filho, ele está possesso." Como assim? Exatamente, é desse jeito. Como assim possesso? Ele está endemoniado. Eu queria que o pastor aí apontou para o Betelita, né? Que era um rapaz alto, um cara do sul, um gaúcho.
E aí disse, eu queria que o pastor fosse lá para te expulsar esse demônio dele. E eu comecei a achar graça, né? Eu olhei para ele assim, eu disse, é com você. Vai lá para você expulsar esse demônio lá. E ele olhou assim, ele ficou muito sem graça e disse, olha, nós não fazemos isso. Aí a mulher, como não? Vocês não fazem isso, mas você não é pastor? É, eu sou ancião, mas nós não fazemos isso, expulsar demônio. A gente tem outro método, sabe? Ah, só faltou ele explicar, né? O método, você tem que estudar a Bíblia com a gente durante 6 meses, aí o espírito vai ficar tão chateado com essa ladainha toda que ele vai embora. Bom, mas ele disse para a mulher, dispensou a mulher, disse, olha, é engraçado que ele falou, olha, nós não fazemos isso, mas por que que você não vai numa igreja Assembleia de Deus? Tem um pastor aqui, perto aqui, vai lá, provavelmente ele vai fazer isso para você. Aí a mulher saiu muito apressada, né? Disse que foi chamar esse pastor lá, e esse pastor resolveu o problema, mas o betelita, o ancião betelita, não resolvia. E assim, na minha família, né, minha família sofreu disso, principalmente minha mãe, como eu falei, né, ela sofria ataques porque uma vizinha, né, ex-vizinha dela fazia macumba para ela, e fez também para meus irmãos, para mim, a gente sofreu muito, minha mãe todos os dias enfrentava isso, várias vezes por dia, demônio atacando ela, então... Eles nunca ajudaram em nada. Eu sempre comentava, eles não queriam nem ouvir, entendeu? E aí eu vou falar para vocês, fiquei sabendo recentemente, esse último irmão que eu estava namorando, né? Eu fiquei horrorizada porque ele disse que os demônios falavam com ele. E ele disse que falou com os anciãos sobre isso, o que que ele deveria fazer. Os anciãos não fizeram nada, nada. Então nem aí. E aí ele me contou que, inclusive, uma pioneira, ela fizeram uma macumba para essa pioneira, e a pioneira se suicidou, porque fizeram uma macumba para ela se suicidar, e ela se suicidou. E na minha cara, eu fiquei chocada com isso, foi antes de eu descobrir que era a religião falsa. Eu fiquei chocada com isso, porque, tipo, há uma testemunha de Jeová, recebeu uma macumba, mas ela não tem um Espírito Santo. Entendeu? Porque se tem o Espírito Santo, a macumba não pega. Era isso que eu pregava para mim. Né? E ela era uma pioneira, sabe? É tanto que eu já tinha visto o espírito quando era criança e nunca mais vi. Eu pensei que era porque eu era testemunha de Jeová, que eu não via. Entendeu? E realmente eles não fazem nada. Se você sofrer com isso, eles não fazem. Eles se afastam de você, eles querem distância. Distância dos espíritos para não atingir eles, entendeu? Mas eles não fazem nada, não. Inclusive, eles não fazem nada com relação a nada. Tem uma vizinha minha, que a mãe dela morreu, que era testemunha de Jeová, a mãe dela. Só que ela tem um probleminha que a mãe dela teve eclampsia e morreu quando ela nasceu. E faltou um pouquinho de oxigênio no cérebro dela, então ela tem um pouquinho de problema. Quando a mãe dela morreu, a mãe de criação, que era testemunha de Jeová, a família foi na casa dela, expulsou ela da própria casa. Essa minha amiga da infância expulsou ela da própria casa, levou todos os móveis da casa e ela estava vivendo na rua pedindo esmola. E nenhum irmão nem se lembrou que ela existia, fez nada. Eu morava em Natal nessa época, quando eu cheguei aqui, minha mãe e meus vizinhos me contaram. E aí, um vizinho meu, que não é testemunha de Jeová, viu ela pedindo esmola na rua, suja, e levou ela para dentro da casa dele. Fez uma casinha no fundo para ela e ela mora lá. Aposentou ela, foi atrás de direito, porque ela não é muito normal, ela precisa de ajuda. E ela não tem amor de ninguém. E minha mãe me contou isso. E ela ainda vai para a Xixi Mundial, vai, ela ainda vai assistir reunião, ele leva ela. Mas ninguém fez nada por ela. A mesma coisa é ser comigo. Minha mãe me expulsou de casa. Mamãe é grossa, ela tem os piti dela. Ela me expulsou de casa, ela me tratava mal. E tipo, eu não tinha para onde ir, né? E eu queria pelo menos conversar com alguém, respirar um ambiente diferente, estar perto dos irmãos, me sentir acolhida, só isso que eu queria. E nem isso eu tinha. Eles zombavam de mim, eles me viam chorando, eles diziam que eu só vivia de chorar, eles viravam a cara para mim. Então, assim, eu realmente fui muito desprezada e venci sozinha. Persisti lá dentro, absolutamente sozinha, porque nem os próprios anciãos me apoiavam. Entendeu? Eu não sei por que que eu estava ali dentro, só para sofrer.
Minha mãe hoje olha para mim e diz assim: minha filha, Deus usou a desassociação para você enxergar que aquilo não era religião verdadeira, e sim enxergar, porque eu não enxergava. Deus usou, você não parou para pensar, não? Eu, sim, mãe, eu já percebi. Que foi somente depois de eu ser desassociada, que eu vi tudo acontecendo, que eu abri o olho para receber essa mensagem desse rapaz, assistir, ver aquela mensagem e acordar. Porque eu vivi. Porque antes eu sabia que não tinha essa mensagem, eu sabia que esses textos não tinham na Bíblia. Mas eu não estava ainda acordada, né? Não estava pronta. Quando eu vi, foi que eu acordei. Então, Deus não criou lá dentro. E quando o diabo, lá em Natal, dentro do homem, na pregação, disse para mim que eu vivia desesperada, porque eu vivia desesperada. Porque era ele que estava por trás de tudo isso. Porque eu vivia sendo perseguida dentro da religião, atormentada dentro da faculdade, mas pensando, não era para estar aqui, eu era para ser pioneira, eu era para estar na congregação, eu era para estar servindo mais a Deus, entendeu? Me sentindo a errada da história e desesperada. Eu até me ofereci, né, para me casar com um pioneiro especial para ir embora. Sim, vou até citar uma coisa que aconteceu. Quando eu me formei, assim que eu me formei, eu queria dar meu nome para ir para Betel, para ser engenheira de Betel. E aí eu fui falar com um ex-betelita que estava de ancião na minha congregação. Perguntei: o que é que você acha para me recomendar para eu ir para Betel? Ele disse assim: Desirrei, eu não lhe incentivaria a ir para Betel. Sabe por quê? Porque lá a barra é pesada. As pessoas vão para lá para trabalhar. Você passa 3 meses, por ser mulher, você passa 3, homem passa 5. Você vai passar 3 meses em teste, análise. Nesses 3 meses, você tem que seguir todas as regras de lá, acordar na hora, dormir na hora, ler a Bíblia, fazer tudo que eles mandam. Se você errar, você tem que dar tantos comentários, você tem que tá no estudo lá, matinal, você tem que fazer tudo que eles mandam, tantas horas. Se você não atingir as suas metas, eles mandam você embora. Aí eu pensei: ah, então quer dizer, se eu não me adaptar, se meu corpo não adaptar aquela. Tem que ter saúde, né? Tem que ter muita disposição e saúde para você ter gás para tudo isso, para essa exploração toda. E aí ele disse: se você não se adaptar, eles mandam você embora. Aí eu pensei: caramba, se eu for para lá, vou para trabalhar de graça. Chegar lá, eles não gostarem, me expulsarem, eu vou para onde? Entendeu? Aí eu não fui. Quer dizer, ele foi honesto comigo. Já imaginou se ele não tivesse sido honesto comigo? Porque todo mundo dizia que lá era um paraíso. Se ele não tivesse sido honesto comigo, hoje eu não estava trabalhando e talvez eu teria tido necessidade de voltar para casa da minha mãe. E hoje, né, minha irmã conseguiu um emprego recentemente, mas até ela arrumar emprego, quem estava sustentando minha mãe era eu. De tudo. Fiz uma casa para ela, fazer a feira dela, tudo. E ela disse: minha filha, se você não tivesse estudado e tivesse ido na onda desses testemunhos de Jeová, você estava nessa situação aqui, a casa dela caindo, caindo, uma situação assim deplorável, e ela não tem renda, e aí você viria para cá. Hoje ela não está naquela situação porque eu acudi ela, entendeu? Que eu ajudo ela, remédio, tudo que eu posso, eu ajudo ela. Você está entendendo? Ela disse: minha filha. Por isso que ela nunca me impediu. Ela não podia ajudar, né? Ela também não colaborava, mas também ela não me atrapalhou, foi o que eu pedi a ela. Mas hoje eu ajudo a família, assim, o que ela precisa. E aí, se eu não tivesse corrido atrás, né? O que que eu É faria, verdade, né? Aí eu poderia olha. me tornar o que eles dizem, uma prostituta, quem sabe, né? Esmola, ia me prostituir. Talvez eu fosse me tornar isso, numa necessidade. Mas graças a Deus eu trabalho honestamente, estudei honestamente, e isso de nenhuma forma era um pecado, só para eles, só para a cabeça deles. Mas é isso. Por fim, gente, para finalizar aqui, eu queria mostrar algo que eu estudei dentro da Testemunha de Jeová em reuniões, e eu nunca concordei, eu sempre achei um absurdo, e eu queria dizer aqui aos manitos. Que tem aí, eu mandei para você o print de uma revista falando sobre os anciãos. Tem Jesus Cristo num cavalo branco, defendendo os testemunhos de Jeová do fim. Aí tem um ancião, uma figura
numa reuniãozinha com algum um irmão. Três anciãos, uma reuniãozinha com um irmão. E aí tem um parágrafo lá, que é da Sentinela de outubro de 2019. Deixa eu ver se eu encontro Parágrafo aqui. 14. Eu quero mostrar para vocês, gente, porque é chocante. Eu, assim, achava isso um absurdo. Isso não é bíblico, mas eles ensinam. Deixa eu ver se eu encontro aqui, pessoal. Pessoal, se você ainda não deu o seu like, dê o seu like agora, tá bom? Nós temos mais pessoas aqui assistindo com a gente a live, do que já passamos de 300 e já atingimos até 350 pessoas aqui na live, né? Então, Sério? se você ainda não deu o seu like, por favor, dê o like. Porque quando você dá o like, o que que acontece? O YouTube. Ele percebe que você se interessa pelo assunto, né? E vai te recomendar e vai recomendar também para outras pessoas, né? Então é isso aí, dê o seu like, né? Que vai ser muito bom para o canal. Deixa eu ver aqui, eu não estou achando aqui. É o parágrafo 14. Deixa eu ver aqui, 11. Deixa eu ver se eu acho aqui por parágrafo nos membros do corpo governante. Sentinela 21 de fevereiro, né? Deixa eu colocar aqui na tela aqui que você pode me ajudar. É uma de outubro. Essa aqui mesmo, essa revista Sentinela de outubro aqui. Deixa eu ver aqui. Não, não é essa do pastor, não. Sua. Aqui, ó, o 14, não é isso? 14, né? Parágrafo É, você 14. lê porque. Tá bom, aqui, ó, diz aqui, ó. Hoje é o corpo governante que exerce a liderança do povo de Jeová na terra. Só que, em algum momento, durante a grande tribulação, os ungidos não estarão mais aqui. Todos eles serão ajuntados no céu para participar da guerra do Armagedom. Mas a grande multidão vai continuar organizada. Irmãos experientes que fazem parte das outras ovelhas vão exercer a liderança do povo de Deus. Quando isso acontecer, precisaremos mostrar a nossa lealdade. Vamos ter que apoiar esses irmãos e seguir as instruções que eles vão receber de Deus. Nossa sobrevivência vai depender disso. Ou seja, só vai ser salvo, né, segundo eles aí, quem obedecer aos anciãos das testemunhas de Jeová, né? Porque eles que vão guiar as pessoas para a salvação. Aí agora eu mostro o outro texto, que eu acho que está depois desse, que está no livro Reino de Deus Já Governa, capítulo 21, parágrafo 19 e 20. Eu acho que Está é esse perto aqui. desse. Ó, como podemos nos preparar para os acontecimentos extraordinários que virão? A Sentinela disse o seguinte, alguns anos atrás, a sobrevivência dependerá da obediência. Por quê? Olha só, pessoal, como eles são espertos, né? Ele diz, a resposta está num alerta que Jeová deu aos judeus cativos na antiga Babilônia. Jeová predisse que Babilônia seria conquistada. Mas o que o povo de Deus devia fazer para preparar para este acontecimento? Jeová disse, vai, povo meu, entra nos teus quartos interiores e fecha as suas portas atrás de ti. Esconde-te por um instante até que passe a reverberação. Note os verbos usados nesse versículo. Vai, entra, fecha, se esconde. Todos estão no modo imperativo, são ordens. Os judeus que acataram essas ordens ficaram em suas casas, longe dos soldados que vinham conquistando a cidade pelas ruas. Assim, sua sobrevivência depende da obediência às instruções de Jeová. Mas que coisa, né? Vamos ver. Eu acho que Aí tem. tem um Eu acho parágrafo 20. que é esse bem aqui, ó. Tá um pouco antes, né? Que lição isso nos ensina? Olha só, pessoal, como eles fazem uma aplicação totalmente errada da Bíblia. Que lição isso nos ensina? Assim como no caso daqueles antigos servos de Deus, nossa sobrevivência aos acontecimentos futuros dependerá de nossa obediência às instruções de Jeová. Recebemos essas instruções por meio da congregação. Portanto, queremos desenvolver uma obediência de coração às orientações que recebemos.
Se fizermos isso agora, estaremos mais inclinados a ser obedientes no futuro e assim receber a proteção de nosso Pai Jeová e de nosso Rei Jesus. Essa proteção divina permitirá que vejamos pessoalmente como o reino de Deus eliminará por completo seus inimigos. Com certeza, esse será um acontecimento inesquecível. Meu Deus! Então, assim, eles dizem aí que os anciãos vão ser os responsáveis por indicar as orientações para a pessoa se salvar. Só que a Bíblia diz que quem decide a salvação de outra pessoa é Deus, que conhece o coração, né? Não tem como um ser humano dizer quem é que vai ser salvo. Então, assim, e as pessoas que não são testemunhas de Jeová? Como é que os anciãos vão saber o que fazer para poder ser salvo? Para poder as pessoas serem salvas? Não tem como. Eles não falam com Deus, eles não recebem Espírito de Deus, eles mesmo não sabem nada que Deus fala. Eles erraram várias profecias. Gente, isso é uma mentira. Nunca isso fez sentido para mim, não tem como. A Bíblia ensina que Deus é que vai selecionar, e eu pregava isso, Deus que vai selecionar quem vai ser salvo. Deus que guarda na memória dele quem vai ser salvo. Como é que os anciãos é que vão dar uma orientação dentro de uma congregação, aí quem obedeceu o que ele diz é que vai ser salvo. Aí o que que acontece hoje? Isso aí é para que hoje eles pensem que eles vão ser salvos. Somente, né, vai depender deles obedecer o que os anciãos dizem. É isso aí que vai levar eles para a salvação. Não vai ser se eles mentirem, não vai ser se eles roubarem, não vai ser se eles levantarem calúnia e fofoca uns dos outros. Não é isso que vai ser levado em conta para eles ser salvo. O que vai levar em conta para eles ser salvo é se eles fizerem o que o ancião manda. Gente, isso não existe. Isso daí. Eu lá dentro, cega, eu olhava para isso aí e eu achava isso um absurdo. É um absurdo, isso não existe na Bíblia. Eles que inventaram isso aí da cabeça deles, entendeu? É tanto que não tem nem versículo bíblico aí de onde eles tiraram isso. Não existe. Em nenhum lugar na Bíblia, eu e vários irmãos sempre dissemos, a Bíblia não fala. Para ser salvo, você precisa ser testemunha de Jeová. Não diz isso na Bíblia. Não existe nem esse texto na Bíblia, testemunha de Jeová. Tem testemunha de Jesus lá em Revelação. Testemunhas de Jesus, mas de Jeová não tem. Não tem essa palavra na Bíblia. Então, assim, eles que inventam isso, para mim isso aí é chocante, porque como é que os anciãos vão instruir? Se a pessoa não estiver na reunião no dia, estiver doente? E se eles mandaram uma mensagem pro celular, meu celular vai descarregado no dia da grande tribulação, como é que eu vou me salvar? Não, isso não existe, isso não tem lógica nenhuma. Né, Osmani? É isso, eu queria finalizar com isso, certo? É, a Bíblia diz lá em Mateus 5,14, guias cegos eles são. Se, pois, um cego guiar outro cego, ambos cairão numa cova. Então, se eles não recebem de Deus revelação sobre a salvação no dia do Armagedon, como é que eles vão guiar outra pessoa que também não recebe isso? Não tem como, gente. A gente não deve esperar se agarrar em ancião de uma religião para adquirir a salvação. Todo mundo sabe que a salvação depende somente entre nós e Deus. Isso aí eu sei desde que eu me entendo de gente. Então, eu acho que eles foram longe demais quando eles escreveram isso aí, sabe? Estão sendo arrogantes demais. E eu acho que ficou muito óbvio que eles estão mentindo, né? Que é uma farsa, que eles não estão levando ninguém para a salvação. Estão inventando. Eles já estão, assim, criando, né? Com criatividade demais na fábula que eles inventaram. E eu só estou aqui dizendo isso para vocês porque eu me certifiquei de tudo isso. Enquanto eu não me certifiquei, eu não falei com o Osmanito. Quando eu me certifiquei, eu falei com ele. Qualquer outra pessoa que eu falasse lá dentro, eu ia ser chamada de apóstata, ia ser expulsa e ser dita que eu sou de Satanás, eu sou inimiga do povo de Deus. Tá? Assim que a gente é tratado. Basta a gente não concordar com a vírgula que eles escrevem lá. A gente não pode raciocinar, a gente tem que obedecer cegamente, baixar a cabeça, entendeu? É essa obediência que eles estão falando aí. É essa obediência, infelizmente, a verdade é essa, tá bom? Então era aí essa mensagem que eu queria deixar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado e que eu possa ter ajudado muita gente.
Estou muito feliz, né? E eu vou citar aqui o nome dos meus amigos que me ajudaram, que eles pediram para eu citar, que é o Ivanilson primeiro, né? Ivanilson Alves, Abraço, Adailton Tiburcio, Adailton. Adailton Tiburcio e o Thiago Fuzeto, os três que, né, foram muito, me ajudaram muito nessa caminhada. E assim, daqui para frente, gente, é libertação. Ler a Bíblia é libertação. Olha, incrível, né? Você, Desirê, você é uma pessoa incrível, uma mulher incrível. Você conquistou o coração de todos nós aqui com a sua simpatia, né? Você é uma pessoa verdadeira. Olha, sorte, sorte das pessoas que vivem ao teu lado, né? Porque você é uma pessoa rara de se ver, de se encontrar. Foi um encontro assim muito, muito, muito legal. Um abraço para o Ivanil, se ele está aqui com a gente também. Um abraço a todos que estiveram conosco aqui. Pessoal, a organização das Testemunhas de Jeová, os anciãos, quando a pessoa deseja sair de lá, sabe o que que eles dizem? Eles dizem o seguinte: ah, você vai sair da organização, está pedindo dissociação. Ah, para onde que você vai? Aí eles falam muito isso, né? Só que, pessoal, quando Jesus, ele conversou com seus apóstolos, ele disse: olha, alguns estão me abandonando, né? Vocês vão me abandonar também? E Pedro disse para Jesus: Senhor, para quem havemos de ir? Só tu tem declarações de vida eterna. Mas as testemunhas de Jeová, elas distorcem esse texto. Quando elas dizem: olha, você vai sair da organização de Jeová, para onde que você vai? Não é para onde, pessoal. É para quem. As escrituras são claras. A gente tem que seguir é uma pessoa, não uma organização. A gente tem que seguir é um exemplo, não é uma doutrina. Nós temos que seguir os passos de um homem, Deus homem, que morreu por nós, e não seguir uma organização humana a quem não pertence a salvação. Então, olha, se você olha para a organização das Testemunhas de Jeová como sendo o objeto de salvação, esqueça, você está redondamente enganado. É somente Jesus, né, que nos salva e que nos conduz ao Pai e à salvação. Então, você só precisa dele. O que é que Deus pede de volta de você? Que você faça o que é bom. Que você ame o próximo, que você seja uma pessoa boa, uma pessoa decente, justa. E olha, com certeza, Deus vai olhar para você com carinho, com atenção, vai considerar você filho ou filha dele. Então é isso, pessoal. Você não precisa pegar uma pasta, encher de publicações, uma versão da Bíblia, se arrumar em um dia de domingo e se encaminhar para um determinado prédio para ouvir e participar de uma adoração dirigida com horário de começar, de terminar, cheia de regras. Você não precisa disso, né? Deus quer que você seja feliz, porque nós temos tão pouco tempo de vida nessa terra, né? A gente sofre tanto e às vezes, quando a gente consegue, por exemplo, nos formar, conseguir um trabalho decente, um lugar digno para viver, quando talvez, se você tem filhos, seus filhos já começam a andar por conta própria, e você olha e você já não tem mais forças, e você tem tantas coisas que você gostaria de fazer, mas já não tem mais tempo. Então pense nisso, não gaste o seu tempo servindo a homens. Seja você mesmo, seja você mesma, faça de todos os momentos do seu dia as suas melhores alegrias. Cerque-se de amigos verdadeiros, pessoas que na hora que você precisar, elas estão ali, tá bom? Então, se você foi dessa organização, sofreu assim como a Desirê, como eu e como muitos outros aqui, olhe para frente, tente recuperar muito do tempo perdido e colocar na sua mente que você foi vítima, vítima de uma seita de controle mental e que a sua hora de sair chegou. Muitos, infelizmente, envelheceram lá, estão morrendo lá, mas você foi libertado, você saiu. E se você puder ajudar alguém, igual o nosso querido amigo aqui que ajudou a Desirê, né, os nossos queridos amigos que foram muito importantes nessa tomada de decisão dela, ajude, tá bom?
você pode tirar pessoas, né, de um buraco sem fim, sem fundo. Desirê, muito obrigado, minha querida. Eu sempre assim, durante esse tempo dessa desassociação que durou 2 anos e meio, eu estava muito infeliz. E aí minha irmã disse assim: minha irmã, você não vai ser destruída, você vai ser salva, não se preocupe com isso. Porque eles ficavam dizendo, né? Eles dizem que a gente vai ser destruído. Eles não sabem, eles não têm poder para isso. Só que eles ficam dizendo, e aquilo entra na cabeça da gente e nos aterroriza. E aí eu sofri muito e eu pensava, meu Deus, como que eu vou servir a Deus desse jeito, se eles não aceitam? Como eu vou ter amigos lá dentro se eles falam de mim mal? E aí as pessoas fogem de mim. Como um dia eu vou construir uma família com um irmão se eles me caluniam, se eles falam, né, que eu não sou digna? Então eu sofri muito com isso, né? Eu quero construir uma família. E aí, ó, graças a Deus eu acordei. Já imaginou aí se eu continuasse, né, contra a minha família, contra o que minha mãe fala? Minha mãe lê a Bíblia todos os dias. E aí eu percebi que tudo que ela me dizia era verdade. E errada era eu. Mas ela já orava muito, ela orava muito para que eu acordasse. Ela sabia. Ela sabia, ela me falava, mas eu estava realmente com lavagem cerebral. Ela dizia, fizeram lavagem cerebral nessa menina. Ai, como eu me arrependo dessa menina, ter deixado essa menina estudar essa Bíblia com esse povo. Mas, assim, eu estou muito feliz que eu consegui me libertar, graças a pessoas que me ajudaram. Então, eu me sinto motivada a ajudar outras pessoas também. Só que, infelizmente, quando a gente tenta ajudar, as pessoas nos bloqueiam, né? As pessoas nos acusam de ser satanás. Mas minha consciência está tranquila e aí eu tenho que fazer o que minha consciência manda. Porque eu não quero para o próximo o que eu não quero para mim. Antes mesmo de eu descobrir, eu já dizia, eu não vou pregar para as pessoas serem testemunhas de Jeová, para elas serem tratadas dessa forma, serem expulsas e tratadas dessa forma, como eu fui. Eu já não queria mais pregar. Eu queria voltar só para voltar. Só para falar com as pessoas lá, meus amigos, Só que hoje eu não quero nem isso, porque as pessoas que estão lá dentro, elas são robôs, zumbis. Elas só falam as mesmas coisas que elas escutam lá. São proibidas de mudar qualquer coisa. Se elas mudarem uma frase do que eles dizem lá, é apóstata e aí a pessoa é excluída, perseguida. Então, tem que agir como um robô lá dentro. Você não pode ter raciocínio, você não pode ler uma Bíblia e mostrar que uma coisa está em desacordo, você não pode. Você vai ser expulso. E vários estão sendo expulsos por isso, né? Várias pessoas que eu, inclusive, estou conhecendo foram expulsas por isso. Você foi por isso, não foi, Osmani? É verdade. Quando você descobre a verdade, né, você é expulso, né? Porque a mentira, ela tem que correr, né, com a verdade, porque a verdade expõe a mentira. É isso que é, assim como Jeová, um reino de mentiras, de hipocrisia, de machismo e de toda sorte de iniquidade. Pessoal, nós chegamos As ao final palavras da. que eles dizem são lindas, né? As palavras que Sim. eles pregam são lindas, mas Verdade. na prática aquilo não acontece, infelizmente. É como disse Jesus, né? Jesus falou muito bem sobre os fariseus dos dias dele. Ele disse Verdade. que, olha, ele disse, olha, vocês por fora são como túmulos caiados. São Isso. bonitos por fora, mas por dentro estão cheios de podridão. Podridão. É, então é isso aí mesmo, pessoal. Sesmão Jeová aparentemente é uma coisa muito bonita, muito linda. Mas, meu querido amigo, minha querida amiga, do outro lado só tem coisa horrível. E quem experimentou passou pelo inferno e não quer mais voltar de maneira nenhuma, né? É isso aí, pessoal. Nós chegamos ao final da nossa live de hoje. Eu acho que foi uma das lives mais compridas que nós tivemos aqui. Mas o tempo passou muito rápido, né? Conversamos aqui com a Desirê Alves. Tá? E foi muito, muito bom. A gente aprendeu muito com ela. E nossa, eu fiquei muito feliz, né, que ela esteve aqui, deixou tudo isso aqui gravado aqui, tudo disponível aqui para as pessoas. Eu espero que vocês tenham gostado
muito da Desirê, assim como eu gostei. Desirê, é o seguinte. Em nome de todos aqui, eu quero te desejar toda a felicidade do mundo. Continue sendo assim essa pessoa maravilhosa que você é, tá bom? Você realmente não merecia, não mereceu estar lá naquela organização. Mas olha, você enfrentou o inferno e saiu viva, tá? Um pouquinho chamuscada, mas nada, nada que te afete em nada. Já passou. E você é uma mulher preparada para a vida. Eu acho que nada, nada pode te derrubar de agora em diante. Nós só queremos te desejar muitas felicidades e que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Tá bom? Obrigada, foi um prazer lhe conhecer também, participar da live, né? Eu já queria, assim que eu descobri, eu já queria. E há muito tempo, assim, a gente tem um desejo de desabafar essas coisas lá dentro, a gente não pode, a gente é reprimido, é oprimido, a gente não pode dizer o que eles fazem com a gente sempre tem que dizer que eles estão certos, que eles podem, não fazem nada de errado, eles são ótimos, excelentes, a gente não pode. E concordar com o que eles dizem, né? Eu sou isso e aquilo sou, isso aí que vocês estão dizendo. Toda decisão, tudo que eles falam, tudo tem que assinar embaixo, né? Só que não é dessa forma. E aí é muito bom a gente poder ser ouvido, ser acreditado, né? E enfim, estar livre do medo, né? Estar livre dessas acusações, dessas perseguições, que a gente não precisa, né? Enfim, eu descobri que eu não preciso deles. E isso é o que mais me deixa feliz hoje. Que eu posso ter minha relação com Deus livre, eu não preciso dessa religião. Estou muito feliz por isso. E obrigado, Osmanito, porque foi a partir do seu grupo, né, do Face também, das suas postagens, né, dos vídeos lá da Bruna, que me ajudaram muito. Então, agradeço muito e eu acho que isso é muito importante, né, para ajudar mais e mais pessoas. Boa noite, Perfeito. gente, para vocês. Perfeito. Pessoal, muito boa noite, pessoal. Olha, eu quero convidar vocês para a live que nós vamos ter no sábado. Sábado nós vamos ter live aqui às 20h20. Vocês estão todos convidados, tá bom? Estejam aqui conosco. E no domingo nós vamos ter uma outra live. Nessa semana nós temos três convidados aí para contar sua experiência, sua história. E hoje nós tivemos a Desirê. E espero todos vocês nas próximas lives, tá bom, pessoal? Sábado e domingo vamos ter live aqui, tá bom? No mais, somos muito gratos a vocês e tenham uma excelente sexta-feira e um final de semana aí maravilhoso para vocês. Estamos juntos, pessoal. Um abraço e até a próxima. E Desirê, não desliga aí, tá bom? Fica aí tranquila que eu ainda vou falar um minutinho contigo para te mostrar alguns números aqui da nossa live. Um abraço, pessoal.